tá, Luiz? E a colinha, tá? É a colinha, a senhora trouxe cola? Fica de data. Sou péssima pra data. Mas não precisa saber data. O importante é a senhora passar a emoção daquilo que a senhora viveu. Isso aí já tá bom. Isso só de falar do Floreiro, rapaz. Dona Elisa, vamos começar falando o seu nome completo, como que é? Elisa Maria Marzullo Ribeiro. Nascida em Delfim Moreira. Delfim Moreira. Que data que a senhora nasceu? 3 de 9 de 52. 52. A senhora morou sempre na cidade, morou na roça? Como é que não, foi a sua sempre vida? Na cidade. Sempre na cidade. Eu tive um tempo fora morando em Itajubá. Tá. Porque aqui tinha até a quarta série primária, antigamente, né? É. Aí eu fui pra Itajubá pra fazer de quinta a oitava e o ensino médio que é o magistério. Uhum. Tá, mas a sua infância, alguma coisa a senhora passou na roça também, de parente? De as férias. Ah, as férias. Era bom demais. Nossa. Então, vamos começar dessa parte. O que, que o pai e a mãe faziam? E quando a senhora ia nessas férias, o que, que acontecia lá? Então, a minha mãe é professora. Aí, ela formou magistério e queria trabalhar numa fábrica. Meu pai, meu avô disse, não, de jeito nenhum, imagina. Uma moça trabalhar em fábrica, não tem caminho. Então, eles estão sabendo que lá no Delfim Moreira, numa fazenda lá, o fazendeiro, que é o meu avô, faz muito, dá muita importância à educação e está precisando de professores lá para lá. É assim, eu não acredito. Quer dizer, eu vou deixar isso aqui, que eu estou aqui com gente conhecida e vou para um lugar desconhecido? Não, mas lá é família, vai ficar dentro da casa lá. Aí ela foi pra Barra, atrás daquele morro ali, onde tem aquela fotografia que eu mostrei lá no quadro. Sei, que tem aquela casa. Exatamente, aquela casa lá. E lá ela ficou dando aula, ia ser o meu pai. Porque o meu avô dava muita importância mesmo. Ele, tanto ele queria para os filhos dele, como para a população do bairro e do entorno do bairro. Então ele sempre contratava alguém para ir lá dar aula. Toda a vida, a preocupação dele era a educação. E aí ela conheceu meu pai e falou, mas aí ela arranjava o namorado para os tios, arrumava o namorado para ele, aquelas coisas tudo. Aí veio a calhar que ficou gostando dele, se apaixonaram. Mas ela dizia categoricamente que não queria casar. É. Aí ela largou tudo e foi embora para Itajubá. Mas não adiantou. Ele continuou indo e pegava bicicleta, dava 20 e tantos quilômetros de bicicleta, ia lá em Itajubá para namorar, para não sei o quê, até casar. Aí, os primeiros tempos de vida, esse cara me deu para Moreira. Tá. Na Barra. Que idade que a sua mãe foi para essa fazenda para dar aula, a senhora lembra? Ah, ela formou com 17, 18 anos. E já foi? Já foi. Aí ela foi embora, eles casaram com 25. Ela contou um pouquinho para a senhora como que eram as aulas, porque eu sei que costumava juntar várias turmas numa muito, só. Muito, ela chegava a ter, não numa sala só. Uma sala mas só. Mas no dia ela dava aula para 100 crianças. 100 crianças? 100 crianças. Do bairro inteiro, então. Aí ela atendia Delfim Moreira, Virgínia, Maria da Fé, que era ali, se atravessava o rio, estava ali, e o Itajubá também, aqui esse rio, também pessoal dos bairros próximos. Então tinha assim, muita criança, era o dia todo. E de várias idades numa turma só? Desde o primeiro ano primário até a quarta série. E era aquela que esquema de juntar as crianças de tudo várias numa idades sala. E na mesma não, aula? Tudo numa área só, separava por turma, conhecimento e tudo mais. E todos os alunos que passaram na mão dela falaram que ela era excelente. Eles conheceram o mundo através dela. Que legal. E ela isso, era né? Assim, muito exigente. É de família a exigência. Ô Elisa, então, eu sempre pergunto para as pessoas da roça, né, se elas foram à escola. Elas falam assim, ah, fiz até o quarto ano, não sei, o que, que você aprendeu? Aprendi a ler, escrever e fazer conta. Mas eu acho que os professores também deviam passar uma vivência, agora a senhora confirmou, da visão de mundo. Sim. A pessoa vai passar alguma coisa, não sim. É só aquela teoria, né, e não. A prática da vida. O meu pai fez até a quarta série primária. É. E ainda era aquele esquema de lousa. Cada sim. Um tinha a sua. Cada um tinha a sua? Era. Agora era caderno, não, então? Não, não tinha. Olha que interessante. O que eles faziam? Existia aula, eles pegavam a lousa, escrevia ali, fazia o que tinha que fazer e apagava. E apagava. Então, quer dizer, você reconhecia que antigamente eles aprendiam mais que hoje. É isso que eu ia tem falar. Um caderno ele tem que memorizar, né? Eu tenho a lousa do papai em casa até hoje, guardada. Tem? Tenho. Que legal. Muito interessante. Com giz, era feito com giz. Era. Eu acho que era giz, não sei, alguma coisa que alguma escrevia coisa ali. Escrevia, né? Aí apagava tudo. A sua mãe falava de palmatória ou não? Porque não. Que era um instrumento usado, né? Não, mas eu acho que não. Ela nunca comentou disso não. Aí? Ah, eles tinham, que eles falavam, era a vara de marmelo, né? Ah, porque aqui é perto de Marmelópolis.
Mas não chegou a usar, não. Assim, não, de jeito nenhum. Tem... Eu acho que só punha assim no canto da sala, por respeito. A Fábio tá ali. É. Então a mãe sempre foi muito brava. E eu lembro que ela substituía a professora minha na terceira série primária, gente, disse, eu não via a hora da mulher voltava da aula. Porque ela, além da mãe ser muito exigente, tudo, eu tinha que ser exemplo. Isso é ruim demais, ué. Então ai, não pode. Né? Mas foi bom demais. Nossa, Rodolfo Moreira. Maravilhoso. Então, tem um outro castigo também, que era ajoelhar no milho. Não, também... não, isso não acontecia, não. Não. Ah, nunca soube disso, se falar que aconteceu isso, não. Então a senhora tinha, era... Sim, de colocar lá na frente, sei. De costa, ou de... mas assim, esses lances assim... Esses mais pesados, não. Não, eu nunca vi isso. Tinha varinha lá explicando que se brincasse, né? Aí tinha uns puxãozinhos de orelha de vez em quando, assim, vamos fazer assim, mas nada assim. Coisa simples, só pra alertar. Ô Elisa, então, vamos continuar. Seu pai namorando sua mãe ainda, né, interessado, não importou a distância, eles se reuniram. Casaram. Né? Casaram. Aí casado, eles moraram na Barra durante um tempo. Meus três irmãos nasceram lá. Mas ficou lá porque ele era de lá mesmo, ele era de né? lá. E a tá. mamãe... Aí, o que acontece? O meu avô... Ele trabalhou muito pela participação política do Rodolfo Moreira. Ele era político mesmo. Além da preocupação muito grande com a educação, ele era político. Tipo vereador, aquela prefeita? Não, não. Político eles de atuação. Eles trabalhavam pela emancipação, não tinha ainda. Ele não era emancipado, então não tinha isso. Era um grupo aqui do Rodolfo Moreira. E quando ele faleceu, muito novo, quando ele faleceu, o pessoal daqui, o pessoal que trabalhava com ele, junto assim, foi até a Barra e perguntou para minha avó. Qual era o filho que ela indicaria para seguir os passos dele. Ela não pensou duas vezes, o Dom. E acertou assim, em cheio. Papai era político. E herdou do meu avô a paixão pelo Delfim Moreira. Então é assim. Mas a ligação dele era mais com o Delfim Moreira, então? Porque com são 20 quilômetros, né, parece? É, você chega, tem 10 até Naguarimba, 27 quilômetros. Era o núcleo urbano mais próximo era, que vocês tinham ligação, era Delfim Moreira mesmo, né? E era muito movimentado, o pessoal saía em Romaria, saía de lá no bairro, subia, vazava esse morro aqui, olha. Aqui passava, é Aparecida, a pé, entendeu? A pé. A pé. E aí, o meu avô nessa época já tinha trabalhado para trazer a luz para o Rodolfo Moreira, pela emancipação do Rodolfo Moreira, e o meu avô continuou os passos dele. Aí meu pai falou assim, não, eu não quero ficar aqui na Barra, eu vou para o Rodolfo Moreira, eu não quero ficar aqui, de jeito nenhum. Mas seu pai não era muito afeito às lidas da roça, é isso, não? Não. Não. Não, é interessante. É. Não. Ele tinha o irmão gêmeo dele era, tirava leite, fazia tudo. Ele fazia, mas assim, mais intelectual, comércio, talvez. Mas lia muito. É. Você tem uma ideia? O único jornal que entrava ainda foi o do meu pai. Como assim? Porque ele encomendava o jornal para todo mundo. O jornal vinha para ele. Não, o jornal vinha para ele. É. Ele não ficava sem ler jornal de jeito nenhum. Então era mandado para ele através de onde ele Itajubá trazer as fotos dele que o jornal não nada. Devia foi ser ele que do nos dia ensinou. Anterior, né? Devia ser do dia anterior o jornal, será não? Hã? Será que o jornal era do dia anterior ou era do... Não, atual. Era do dia. Era o Estado de Minas que vinha, a revista Manchete, Cruzeiro, tudo entrava lá em casa direto. Ah, é? Então a gente aprendeu muito cedo a isso. Através. A gente estava no primário, o papai já ensinou a gente a trabalhar com a palavra cruzada. Que era a maneira também. E a preocupação da mamãe também era a leitura. Então, tudo que nós vivíamos muito apertado, que o negócio era danado, 7 filhos, a preocupação dela é exatamente a aquisição de livros para que a gente constantemente, junto com o jornal, revista e tudo mais, tivesse o livro para a gente estar sempre pronto. E cobrava isso da gente. Era assim, trabalhar, estudar, se sobrar tempo, vocês brincam. É lógico, eles sempre conseguiam brincar, que era fundamental a brincadeira, né? Brincava então, do quê? Ah, de tudo que eu dou fumareira. Nossa, que eu dou fumareira era bom brincar demais. Brincar na rua. Na rua. É. Era, o negócio era na rua. Juntava todo mundo, um bandão, na Praça Central, aí era... Inventava moda, tinha um poste na praça que dava choque. Então aí, ia o primeiro lá, segurava no poste e todo mundo dava a mão para tomar choque. Depois ia revezando quem ia ficar no poste. Não acredito. Bom demais. No Natal, quando passava o Natal, era assim, todo mundo, no dia seguinte, todo mundo cedinho, tava na rua, para mostrar o que tinha ganho do Papai Noel. Ah. Aí todo mundo, não, eu gastei, juntava. As meninas juntavam aquela coisa de boneca, coisa de cozinha e tudo mais, e brincava. Na sala da Fonda tem as casas estão ali do mesmo jeitinho ainda. Tem casas antigas bem conservadas, né? E a gente brincava na praça, e não era calçada, era barro. Então a gente fazia sapatinho de salto com latinha de mastomate, põe um barbante, qualquer coisa, enfiava no dedo e saía pisando aquele negócio. Finquinha, e a gente brincava todo mundo junto, não tinha assim, menino e menina, não.
Era todo mundo junto. Então a gente jogava bolinha de gude. A finquinha, que era aquele... Vocês conhecem a finquinha? Não, isso ia perguntar. Finquinha era uma coisinha bem afiadinha, a ponta, que você jogava no chão. Aí, e começava, você tinha o mais de longe, assim, cada um jogava, que tinha que chegar o mais perto possível daquela meta, mas não, você tinha que escapar da linha dos companheiros, que ia marcando linha. Ah. Você tinha que escapar daquilo até chegar lá. Essa eu não conheço, finquinha. Não, era bom demais, nossa. E eu aproveitei muito minha infância, aproveitei, porque eu não gostava... Eu sempre fui muito agitada. Então eu não aguentava ficar assim, fazia tudo aí. Aí eu brincava, eu saía mais com meu irmão mais velho. Mais velho assim, do terceiro da lista. E ele era amigo de um rapaz também, que gostava de fazer experiência, aquelas coisas tudo. Então quando eu subi, então aquele morro ali, você pega na praça ali, tem a casa, tem aquele restaurante, vocês viram ali, Doce D, do lado tem uma loja. Aquilo é onde a gente morava. Então a gente pegava aquele barranco todinho, subia o barranco, ia até o cemitério e subia na igreja, ali em cima. Você se escorregava na coisa do coqueiro também, não? Ah, isso a gente fazia na rua. Como assim? Na rua? Com aquela coisa da folha do coqueiro? Nada, imagina, pegava sebo no mercado, sebo. No açougue, sebo, passava na tábua. Na tábua? Pegava lá de cima e escorregava, tinha um lá embaixo, Sim, ó, vem vindo o caminhão. Era a coisa mais rara, carro. Então a gente podia brincar à vontade. É. Aí vinha escorrendo aquele, escorregando ali, pronto, pensava. Então era uma loucura, ninguém descia naquela rua, porque era liso demais. Aí quando não tinha isso. Encebada. Então ninguém escorregava todo mundo. Ou então na praça que tem o negócio do hidráulico, do piso, do piso, né? E tem aquelas frestinhas. É. Então a gente punha pó de vassoura também numa tábua. Ah, na medida tá. Certinha. Ah, ficava igual jogava treino. Areia. E vinha. A minha mãe caiu uma vez nessa brincadeira. Ah, tô rindo, mas que coisa terrível. Mas nada, mas a gente brincava. E lá na fazenda, que eu falo, na Barra, aí sim, era um barranco enorme. Aí a gente escorregava nesse barranco. Bom demais. Não tem jeito. Quando a gente ia na Barra, porque tinha essa coisa de escola, tudo, tinha o porão, né? Que aí já tava desativado. Tinha uma prima que dava aula. Chegava lá, a gente pegava o período das férias, de um dia, do horário de aula do dia, pra ter aula com a professora. Ah, é? Ah, vocês gostavam? Todo mundo, ninguém faltava aula. Aí já tinha. Mas peraí, durante as férias vocês iam ter aula com a prima? Mas assim, de brincadeirinha. Ah, de brincadeirinha. Juntava tudo, mas tinha que estudar. Uhum. E ela já era mais velha, então ela ensinava pra gente. E eu lembro que eles riam muito de mim, que eu falava assim, um chapéu, plural, um chapéu, dois chapéus, três chapéus. Aí eu ia, aquele negócio tudo errado assim, falando. Então marcou muito a nossa vida. A minha tia gostava de ler. A minha prima mais ainda. E tinha esses livros, não era coisa, mas tinha todo tipo. A gente pegava, era colinterada, aquelas coisas tudo bem romântico, né? E na frente da fazenda, ainda hoje, tem uma paineira. Aquela raiz enorme, mas enorme. A gente, todo mundo sentava ali. Era ali que era a escolinha. E devorava os livrinhos. Ah. Lia, trocava. Então tinha tudo e mais alguma coisa de bom. Tinha a hora que levantava, meu tio tava esperando lá pra tirar o leite pra gente. Meu irmão gêmeo do meu pai. Então, nossa, que olha. Era muito, muito bom. Elisa, tanto as férias na Barra, quanto a infância do Rodolfo Moreira. A infância do Rodolfo Moreira foi maravilhosa. Ô Elisa, nessas brincadeiras, vocês chegavam a cantar algumas coisas, não? As brincadeiras de roda. De roda. A fazenda tinha uma sala muito enorme. Muito grande mesmo. E ali nessa sala a gente brincava de roda. Ah, na sala. Dava pra brincar de esconde-esconde. Aí o fogão era enorme também, fogão a lenha. A gente ficava sentado lá. E a luz era aquelas coisinhas de usina. A Gina, bem fraquinho. É, muito fraca. Você tá sendo elogiando até. E a gente ficava na beira do fogão, contando história de assombração. Ah, aí que eu ia chegar. Oxi. Você tirou da minha mente. Aí, rapaz, a gente, pronto, contava história, tudo, vamos pra cama. E pra dormir? Não, dormir não era problema, ir pra ir ao banheiro. Ah, é. Sozinho, né, que todo mundo tava gente, dormindo. Gente, você chegava na porta, aquelas portas que davam essa altura aqui, enormes. Aí você chegava e assim, meu Deus do céu, eu tenho que ir no banheiro. Aí você chegava na porta, aquela sala imensa pra você atravessar. Tinha que atravessar. E quando você é criança, parece que mais... Aumenta, maior, né? Mas tem que ir, não tô conseguindo. Trançava as pernas assim, e vazava naquela sala correndo. Ia lá sem olhar nem do lado. Fazia o que tinha que fazer e voltava mais depressa ainda. E à noite juntava no fogão de novo. Contava história. E coisa. Escuta, eles não tinham pinico naquele tempo? Vocês usavam, não? Alguém usava não, pinico. Mas é engraçado. Lá a gente não usava ter pinico.
Engraçado, a gente ia pro banheiro. Ia pro banheiro. É. Gostava de emoção, né? Sei lá o que que é. Acho que... E é interessante que o banheiro não tinha cobertura, era aberto. Você olhava, você via o céu, falei, meu Deus do céu. Mas era bom demais. É. Muito bom. Escuta, essas histórias de assombração, você chegou a ver alguma coisa que fosse assombração mesmo ou não? Era só nas não, histórias? Não, era lá na Barra, tem um caso. A mamãe, inclusive, ela ficava no quarto acima da porta de entrada. E ela conta que um dia ela escutou o tropel do cavalo, barulho da espora batendo na estrada, que era escada de pedra. Uhum. Escutou, se meneu, não é possível. O cara vem não sei de onde, chega aqui, não bate na porta pra entrar, o que tá acontecendo? Eu tinha que fazer isso. Aí ela abriu a janela, não tinha ninguém. E um caminhão que era famoso. Tinha uma curva que vinha lá do lado de Rujana, aquela região do bairro, né? Então todo mundo via. Via e ouvia. Via o farol. O farol se aproximando e o som do caminhão. É. Todo mundo dos velhos de contava e viam. Aí vinha, quando chegava naquele campo de visão ali que acabou, não tinha mais nada. Nossa Senhora. Essas histórias que você está contando, já escutei de outras pessoas, igualzinho. Aí. Mesma coisa. Mas relacionado aqui, não? Não, todo o interior, toda a roça tem umas histórias assim. É tropel muito de cavalo e o farol do caminhão que desaparece. Tinha uma casa que parece que a menina fez, pegou fogo nessa, que é? Então tinha uma luzinha que corria em torno da casa, diziam que era ela, a alma dela correndo quando ela tinha pego fogo. Uhum. Quer dizer, era umas coisas muito interessante mesmo. E quem que contava essas histórias? Cada um contava um... Os tios. Já sabia da história dos avós e tudo mais, né? E vinha contando. Uhum. E a gente foi passando. Meus sobrinhos, por exemplo, têm a paixão por essas histórias. Ô tia, conta de novo aquela história assim assado. Ah. Conta aquela assim assado. Então, tia, conta uma pra nós agora. Uma que todo mundo gosta. Essa eu contei, ué. Foi aí do fogão, tá. Tudo. Pedro Malazarte também eles contavam, não? Não. Não, era mais pra assustar mesmo, assombração. É. Agora você vê. Tem um caso, é de um primo meu, não tem nada a ver com o Doutor Moreira. Ele morava em Itajubá. E aí ele gostava muito de andar e o pessoal, ele morava ali na entrada de Itajubá, tinha muita pedra, tudo. E um dia ele foi lá brincar e tudo mais, ele voltou correndo dizendo que tinha chegado perto dele um negrinho de uma perna só. Aí eu disse, assim, não, ele afirmava de pé juntos, mas chegou assim, branco em casa, branco. Só que aí não deu tempo de ninguém lá averiguar se ele estava lá. Aí eu disse, era o Saci. Por causa das histórias ele conseguiu identificar que era o Saci. Chapéuzinho, também assim, pode ser a imaginação fértil, né? Você consegue ver alguma coisa. Mas aqui, olha, aqui do fundo era muito bom. Escuta, corpo seco, tem história de corpo seco aqui? Não. Ah, podia até ter, mas... Mas você não chegou a saber. Aqui tinha fase assim interessante, tipo assim, tinha estação ferroviária, né? E chegou um vagão aqui perdido, perdeu, sei lá o que apareceu do Moreira. E tinha um leão. Aí descobri... Peraí, um leão dentro do vagão? Dentro do vagão, que era do circo. Ah, tá. E foi estacionado ali perto da estação ferroviária, que era o espaço viradouro, tudo ali, ficou ali. E ele... Falaram para as crianças que ele gostava de mamão, muito chuchu, essas coisas tudo, né? Ah, mas a criançada começou a entupir o coitado de... Leão gosta de mamão, chuchu? É, os três assim. Aí pronto, foi lá. Aí quando chegava de noite, o pessoal ria muito. Essas histórias todo mundo conta também. Tá no fato do Teofo Moreira. Que chegava à noite muito frio, né? Que o leão urrava assim, o lugar! Ô, lugarzinho! Então, pra criançada, isso era festa. Muita festa. Os meus irmãos mais velhos tinham cinema do Doutor Moreira. Tinha? Tinha. Mas sessão, assim, uma por semana? O que que era? Sim, eu acho que era uma... Tinha, uma vez por semana. É. E aí, no, na frente, tinha um poste em frente ao bar e ficava ali o cavalete, exatamente com... Mostrando a foto, a coisa do que ia passar. E a criançada ficava ali. Imaginando, nossa, e aí faz isso, e a fiz aquelas coisas todas. E aí, então, eu falei, tinha trem. E vinha ali de trem, passava no espaço que a gente chama de corte, porque era um vão de pedras, muita pedras. Esse grupo de meninos, meu irmão inclusive, meus dois irmãos, resolveram que eles iam assaltar o trem. Tiraram ideia de algum filme, no mínimo, né? Aí pronto, programaram o grupo todo e foi exatamente pra esse corte em cima das pedras. Pra pular em cima do trem. Pra pular em cima do trem. Mas, olha, e todo mundo ali, ninguém sabia de nada, porque eles eram assim, agitadíssimos. E aí chegou o trem. A graça a Deus, eles não tiveram coragem. Olha só, hein? Então eram casos e mais casos. Muito, nossa senhora. A gente saía, porque era terra, só terra. A gente saía aqui do centro, pegava a linha de trem, já... Sem mais nada,
choveu, que era barro até na altura do joelho. E a gente ia, olha as brincadeiras. E andando, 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 chegava até aqui, do centro, chegava até aqui na frente, na linha. E tinha uma senhora que era fanha, a gente chamava de ninhão, que ela ficava nhão, nhão, nhão. Aí a gente vinha até aqui no joelho, chegava ali, ela morava ali por perto, a gente ficava insultando. Aí era guerra de barro. Gente. E assim, numa boa, voltava. Tudo assim. Ou então pegava esse lance de escorregar, também lá, lá do Rosário que vocês foram hoje, né? Tinha um espaço contrário à subida do Rosário, baixo assim, sempre barranco. Aí a gente descia lá também, com a roupa direta, não tinha papelão, nada não. Era muito alto, a gente descia. Aí só que chegava em casa, aí não tinha. Isso gente que eu ia empaiar. Perguntar, né? A mãe batia vocês. A gente chegava com a roupa toda vermelha, suja, aí não tinha jeito, né? É. Ela tinha mais que bater, que sobrava pra ela, né? Mas ela lavava seguinte, a gente tava no tanque. E a mãe tinha vantagem, ela adorava cantar. Então ela ia pro tanque e cantava, cantava uma voz maravilhosa. O que ela cantava, você lembra? Só a música da era interessante, que ela sabia até a história da... Como é que ela chama? Dalva de Oliveira? Uhum. Como é que chama a mãe dela? Esqueci agora. Ah. Esqueci agora. Tá, eu não vou lembrar. E a briga entre os dois era através de música. Lembra? A gente ouviu essa história esses dias, contando era através de música. Ficou famosa a isso. Briga, né? Um companheiro músicas maravilhosas. E ela cantava todas. Então você podia ver, ela não tinha assim aquele... Eu não sei se ela cantava... Pai, porque eu tava cansada. Erivelto Martins? Não, Martins, não era não. Sei lá. Quer dizer, os dois faziam as músicas exatamente pra isso. Então tem aquela... Quando o carteiro chegou e o meu nome gritou com uma carta na mão. Então tem muita música. E com isso, a gente cresceu gostando de música boa. Uh-huh. Então é difícil demais você suportar o que a gente tá vendo por aí. Mas será que tinha música ruim naquele tempo? Não tinha. Então... Tinha sim a moda de viola, que era aquele coisa de que a gente falava que era taquara rachada, mas era uma história de amor. Sim, sofrido. Era o meio de vida dele. Que a gente ouvia às 6 horas da manhã. Tá. Né? Então tinha todo esse porém. Aí você ia pro cinema, aquele negócio que você gastava o dinheiro que você ia, dinheiro era difícil, então você ganhava dinheiro só no final de semana, aí você ia ver o que você ia comprar, poder aproveitar bem aquele dinheirinho. Vocês tinham mesada ou vocês trabalhavam alguma coisinha pra ganhar, pra merecer? Como que era? Não. Era tipo uma mesada. Uma mesada. É, uma chance que dava. Quer dizer, isso era raro. Uhum. E como tinha o cinema, aí a gente conseguia. E depois também acabou esse cinema, infelizmente. Aqui tinha o mais antigo, que é você passando ali na rua do... Você sai da matriz ali, uhum. Você desce uma rua toda, que tem um clube, tem uma casa direto ali. Ali era o cinema, o mais antigo de todos era ali. Hoje não, hoje transformou numa igreja. Evangélica. É, o destino dos mas cinemas. Mas toda a característica, onde era coisas, o fio, tudo. E depois foi para esse cinema, que é lá no centro, que hoje passou a ser uma casa de imóvel. E depois a gente dançou muito lá também, transformou em clube, a gente ia lá dançar. Clube. Ô Elisa, o que o pai fazia assim como trabalho? O que era? O papai trabalhou em em correio. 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 Ele trabalhou, ele criou o jornal de Delfim Moreira. Ah, é? Delfim Moreira, por muito tempo. E quem escrevia para esse jornal, será? Tudo. Várias pessoas contribuíam com textos? Não. Não, não era assim? Era o papai... E tinha o seu Portela, que era o senhor do Rio, e tinha mais alguém. Sei. Então eles faziam tudo, era um jornal grande. Ah. Aí eu tenho lá em casa guardado. Grande como aqueles jornalzão, Estado de Minas e tudo. Bem grande, maior que aquilo. Aqui tipo lá. Então, quer dizer, ali punha as situações das fábricas, comércio local, propaganda, aniversário, casamento, coisa de igreja, tudo. Mas era mais coisa local, então. Mais coisa local. O mais que chegava era alguma coisa aqui, Itajubá e tudo mais. Uh-huh. Porque era a cidade mais perto. Porque Marmelópolis ainda era nosso, era um distrito nosso ainda. Sei. Ainda era Queimada. Chamava era, Queimada? Chamava Queimada. Era um que distrito de Delfim ou era parte, era um bairro de Delfim, Marmelópolis? Bairro de Delfim. Era um bairro, tá. Que era distrito, melhor distrito, coisa maravilhosa, comércio lá tudo. O Elisa, então, nesse tempo, o que você imaginava da sua vida? Você nem pensava como que ia ser o seu futuro? Não, eu não queria brincar tanto. Você queria brincar e não tinha tempo de pensar como que ia ser. E aí, mas o papai veio pra cá também, mexendo com o jornal e tudo mais, e ele começou a mexer com política. Então ele foi vereador, presidente da Câmara, por muito tempo. Tinha e muito outro atuante. Nome, não tinha? Vereador era outro nome, não era? Não. Era vereador mesmo. Vereador chamava, mesmo. Tá. Só que eles não ganhavam, né? Não ganhava, isso é não verdade. Não ganhava, trabalhava de graça. Uhum. Amor à arte mesmo. Então, assim, e a política ter, como meu avô era naturalmente político, e isso estava na família. Na vida do papai. E assim, do mesmo jeito que meu avô era apaixonado por Delfim Moreira, o meu pai também era.
Se dependesse do meu pai, Delfim Moreira era a capital de Minas Gerais. Era quem não teve chance. Apaixonado, mas apaixonado. Isso aqui era tudo de bom e melhor. Ele acreditava piamente em tudo aqui, das possibilidades do Delfim Moreira. E ele tinha visão muito avançada. E isso é muito ruim para ele, sofreu muito. Porque o pessoal não acompanhava esse pensamento, esse caminhar dele, essa crença dele. Então ele sofria. Então, Elisa, mas o que seria a visão avançada? Seria trazer as indústrias para cá? Seria não, aqui na época, já eram as fábricas. Já tinha as fábricas já, de doce? Já, muito tempo. Eu nasci com as fábricas funcionando. E o que, que ele queria a mais disso aí? O que, que ele via na frente? Quando fecharam as fábricas, ele falou que isso aqui, o futuro disso aqui era o turismo. Não tinha outra chance. Ah, então ele viu na frente. Já tinha visto, sim. É. Como? Isso aqui está pronto para o turismo. Tá pronto. Porque quando fecharam as fábricas, infelizmente, fecharam todas ao mesmo tempo. Que todas. A que se deve ter fechado tudo ao mesmo tempo? Olha, negócio é assim. É sério. Não, você pode resumir. Primeiro foi preço. Preço. É. Porque aí o produtor... E assim, as fábricas, você tinha definido você ia entregar. Isso não sei se vocês comentaram com vocês. Por exemplo, tinha a Sica. Então, era fornecido aos produtores insumos, tudo para o tratamento da fruta. Era tipo uma parceria, então. É. Então, quando chegava a fruta, tinha que chegar lá. E o pessoal, era muito interessante, todo mundo trabalha com carteira assinada. Ah, é? É, não tinha esse negócio. Era cadastrado em outubro. Todo mundo trabalhava 6 meses. Quando chegava, finalizava tudo, pronto. Limpava tudo, fechava a safra. No ano seguinte, em outubro, começava de novo. Limpeza das caldeiras, cadastrar o pessoal, tudo. E marmelópolis, queimada na época, tinha as filiais. Além das fábricas de propriedade familiar de lá, tinha a Sica, tinha uma coisa lá, Colombo tinha lá. Então, todo o pessoal, quando não tinha aqui, ia pra lá, precisava de lá. Uhum. Entendeu? Então, tá, então todo mundo trabalho. Trabalhava. E a vida de Delfim Moreira era muito intensa. Vivia em torno mais disso. Exato, mas tinha dinheiro. Uhum. É esse o problema. Então, isso aqui era muito bom por causa disso. Será que não começaram a plantar em outros locais do Brasil e aí baixou o preço por não, causa disso? Não. Era que abaixa o preço uma situação assim outra. Mesmo. Porque teve um lance também, que segundo a informação, que as fábricas resolveram não mais fornecer esse insumo. Peraí, aí não tem jeito. Ah, tá. Entendeu? Começou assim. E aí chegava com o material lá e você já viu? Você nunca viu a fábrica, não, né? Não, mas de doce não. Então, aí tinha entrado o caminhão. Não só caminhão, o caminhão chegava ali, ia até a frente, virava a caçamba, o material todinho, abria aquela coisinha de gradinha, né? E ali o pessoal puxava toda a fruta. E ela descia numa esteira, tá. Esteira numa rampa. Aí lá embaixo afunilava um cadinho, que era onde iam fazer, verificar a tipo seleção. Da fruta, necessidade, que era boa, não era, descartar isso, aquilo. É. E aí começaram a encontrar nesse meio outras coisas. Por quê? Quando ia receber, não. Parece que não foi entregue esse valor, não. Então pagava aquilo. Falei assim, você não vai receber, então também tem isso. Começou essa coisa tudo. E uma outra coisa que eles falam de praga, mas eu dou essa razão. Isso eu ouvi falar das pragas. Então, mas eles não falam qual é a praga. Não. Tá. Porque aconteceu muito assim, foi uma coisa muito chocante. Isso talvez tenha muita gente que vá questionar e vai criticar e vai dizer que não é verdade, mas eu bato nessa tecla insistentemente, porque eu conheço a coisa, então... Às vezes quando eu falo assim, o resultado dela, aqui na Peixe, foi vendida, o pessoal do Sul. E o Sul trabalhava lá embaixo com aquela madeira Pinus Eliotti. Aquela madeira sim. Ruim pra caramba. Ruim. Molinha. É. Mas eles trabalhavam com ela lá, alguma coisa eles faziam. Aí trouxe pra cá. Então aonde tinha o Pinus Eliotti, nada mais dava. Nada mais. O pessoal que trabalhava tinha que trabalhar com chapéu, dava um problema na pele. Poxa. Eu, aqui, nossa, quando o papai comprou isso aqui, tinha algumas coisas assim. Olha, pra tirar aquela praga, então o que fazer? E a gente não conseguia. Tem espaço nosso aqui que não nasce nada. Ainda tem esse problema. E ali era uma quantidade enorme. Olha, como é que é feita essa polinização? Não é passarinho, abelha e tudo mais? O vento também. O vento. É um pozinho muito fino. Então, isso ali foi uma tragédia. Mas isso é dedução sua ou observação não, de várias observação, pessoas? Observação, porque foi muito assim, coincidente. Sei. Então chegou, foram vários fatores. Eu não posso dizer, foi esse fator. Entendi. Quer dizer, o pessoal ali vai dizer que não é, tanto que eles estão com plantação ali. Entendeu? Uh-huh. Mas você vai ver que não tem. Agora você passa o ano inteiro. Então você pegava assim, por exemplo, o Delfim Moreira era cheiroso. Em outubro. Começava a cidade inteira, outubro, né? Cheiro a cidade ficava vermelha. Da flor ou da fruta? Delfim Moreira ficava vermelhinho, com a da ameixa vermelha. Ah.
cidade inteira. E ele é cheiroso. Aí já vinha as florzinhas do pêssego. Pronto. Aí vinha o marmelo. Então você pegava de outubro a janeiro, a março, que aí terminava com a safra de ervilha, né? Você pegava de fato até, vamos considerar, fevereiro. Gente, Delfim Moreira era uma festa só. Aí tinha a festa de rainha da fábrica tal, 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 tal. Então combinava com a festa da igreja de final de ano. Então Delfim Moreira era uma maravilha. Não tem explicação para isso aqui. Só que vive aqui e tudo mais. Mesmo as pessoas que não gostam, tem que admitir que isso aqui era maravilhoso. Então era muito bom. No final do ano, na passagem do ano, a igreja, meia-noite, tocava o sino e todas as fábricas apitavam. Olha que legal. Gente, isso é assim... emocionante. Nossa, não tem jeito. Muito emocionante mesmo. E o cheiro, assim, de Delfim Moreira. E as ruas não eram calçadas. Então o caminhão vinha, atolava tudo. A barra até era coisa. E tinha as tropas. Que traziam um barulho da Madrid, toca esse sininho tocando. É. Aí vinha aquele bandão assim. E a gente ficava correndo atrás. Por quê? Até chegar aqui, esse marmelo tomava sol. Tanto de caminhão quanto a tropa. E esse marmelo que tomava sol, ele ficava mais doce. Amadurecer, sabe aquela coisa até diferente? E a gente queria aquele marmelo. O pessoal dava, mas assim, não era toda hora que podia dar aquilo lá. É o fruto deles também, era ganhar pão deles. É. Mas tem um jeito de a gente conseguir. Então, nessa época tinha, onde a gente morava ali, onde é a Praça Agora do Coração, ali não tinha praça, não tinha nada. Não. A gente morava ali e tinha a padaria, esse marmelo passando, esse cheiro, que até hoje eu sinto. Café, torrefação também, não? Não. E do lado tinha, não é serralheiro, não sei, eu sei que batia bigorna, batia o ferro o dia inteiro. Então, quando eu falo da Fumoreira, eu sinto o cheiro da padaria, do pão novo, um assano, o cheiro da chuva do marmelo e esse barulho tem, tem. Uma coisa não apaga. Que lindo. Não apaga. Então. Tinha calçamento em algum lugar da cidade? Só no centro? Não. Nada? Era tudo terra? Tudo terra. Depois que foram calçando. Tem as fotos todas, caminhão do lado. Onde tem essas fotos? Nós. Vocês têm? Ah, mas eu queria ver alguma coisa disso. Mas... como que a gente eu acredito faz? Que há na Secretaria de Turismo de Delfim Moreira essas fotos estejam lá. Tá. Cópias tinha... dessas fotos, talvez. Aí tinha procissão, festa de igreja, todo mundo participava. Era muito bom, muito bom. Nossa, tinha a rainha da festa, aí teve a primeira festa do Marmelo. Isso em 60, janeiro de 60. Janeiro de 60. Foi a primeira festa do Marmelo. Uma coisa maravilhosa. Aí tinha a rainha da festa, aquelas coisas tudo. Aí tinha a rainha que representava o comércio, a rainha que representava a indústria, a rainha que representava... Era maravilha. E aí tinha tudo aquilo. Venda de prenda, barraquinha funcionando. Mas era, olha, isso aqui era um sonho. Ô Elisa, você está contando tudo isso, né? E eu estou pensando, Delfim Moreira devia ser menor do que é hoje. Menor? Assim, número de casas. Menor, não tinha nada. Então... não. Só o número de habitantes que era maior. Como assim? Era muita gente, né? Mas ninguém tinha menos que 10 filhos. Agora o irmão gêmeo do meu pai, ele teve vivo 16 filhos. A esposa dele foram 6 partos gêmeos. Nossa! 6 partos gêmeos. Bom, mas ele também economizou aí, né? É, aí eles moraram na fazenda. Então, eram 11 quartos, então dava pra distribuir bem lá. Então... E você tem quantos irmãos e irmãs? Em casa são 5 homens e 2 mulheres. Quer dizer, hoje não. Hoje tem 1 homem e 2 mulheres. Os outros faleceram. Uhum. Foi muito assim. Entendeu? Ô, Elisa, e os meus irmãos trabalhavam nas fábricas. Seus irmãos trabalhavam? Trabalhavam. E você, o primeiro trabalho seu, qual foi? Fora de casa, assim. Não. Quando eu fui para Itajubá estudar, a minha irmã falou assim, não, tem gente, você tem que ajudar. Então ela foi uma costureira e pediu que ela desse serviço pra mim. Aham, uhum, você ganhar um pouquinho. Fazia remate de costura. Certo. Aí era barra, chulhar, coisa assim. Elisa, ontem você conversou um pouquinho com a gente da formação, né, de Delfim Moreira, né? O que que era aqui originalmente, antes? Como é que você chegou nessas informações? Quem que passou pra você? Historiador? Como é que não, foi? Curiosidade. É a escola toda. É. A história da vida do Moreira, ué. Sim, isso era passado isso, da escola, pelas pessoas, avós, no caso meu avô, tudo, eles meu pai. Contavam. É. Então já era tudo. O que que era aqui? Aqui era um arraial. Então, mas era pouso de tropeiro? Era isso não que começou? Será que foi assim? Não. Na época o pessoal veio por causa de pedra preciosa e ouro. Ah. Por causa da cachoeira.
Tá. Os bandeirantes que vieram, tinha os indígenas aqui, Uhum. entendeu? E aí começou, e acabou, já acabou. Não tinha mais nada. Quando extraíram tudo o ouro, é Não isso? tinha mais nada, acabou tudo. É. Aí nessa época o padre Lourenço já estava aqui. Aí, o padre. É, não, mas ele veio depois junto, padre. Joaquim, o trem assim. Aí ele morreu, aí o padre Lourenço chegou em seguida. Vocês aprendiam isso na escola? Sim. É, É. porque. Hoje não ensina mais não, eu acho. Pois é, porque eu não Eu acho que aprendi não. a história da localidade, a gente aprende uma história geral do Mas é Brasil, né? engraçado, sabe por quê? No conteúdo de primário, tem umas palavras que você tem que aprender o seu município. Sim, deveria, Aí, né? não, nós tínhamos isso. É. E aí a gente aprendia. Você lembra? Você tinha isso também? Eu não lembro. Eu não me lembro, mas eu lembro que na escola que eu dava aula, as crianças pequenininhas, além de conhecer, eles conheciam visitando, trazendo as pessoas para conversar e contar na É, sala de ué. Eu não aula. tive isso, não. Eles iam entrevistar os moradores de vários bairros onde eles moravam, porque eles eram muito pequenininhos. Mas E tinha sim, Marmelópolis, por tinha exemplo, já sim. Marmelópolis, eu fiquei sabendo que a menina que trabalha comigo, o netinho dela, na escola, foi exatamente esse conteúdo. Uhum. Aí ela falou assim: ô vó, você sabia que o pai da Elisa é que trouxe a luz para Marmelópolis? Ai, que legal. Tem uma rua com o nome dele. Ah. Ele foi o primeiro prefeito de Marmelópolis. Aí torna mais real Aí, para a então, quer criança, dizer, né? lá foi dado isso. Então, eu acho assim, eu lembro que tinha esse conteúdo bem separado. O seu município, então vamos trabalhar com o seu município. O que que era, como é que foi. Do mesmo jeito que essa história, já estuda Brasil, Minas Gerais. O que acontecia? Os inconfidentes, aquelas coisas, tudo bem, o Brasil. Então, esse conteúdo todo. Aí, nesse caso, a minha mãe avançava um pouco mais. Porque os alunos dela conheciam também, não de maneira sucinta, o mundo. Porque ela tinha as revistas, ela tinha os jornais, é isso? Exatamente. E ela queria que os alunos dela aprendessem muito. Uhum. Muito. Não tinha nada pouco, não. Então, tudo isso foi feito. Então, eu acho assim, a escola aqui era excelente. E aquele lance ainda, você vai chegar na escola, vai fazer fila, vai cantar, para depois ir para a sala de aula. Cantar o quê? O hino? O hino, qualquer música assim, Ah. de infância, era Tá. muito bom. E a gente era pequenininho, então a escola era enorme. Na semana da árvore, a gente plantava árvore. A gente saía para piquenique, sempre mostrando como é que era, essas coisas assim. Então, foi muito bom mesmo. Eu não tenho que reclamar. Tanto que quando foi para desmanchar a escola, eu briguei muito, mas briguei muito, quase que sozinha. Mas por que desmanchar a escola? Vou ter que moderar a palavra. Tá bom. Não, não, eu acho ignorância, não tem outro nome. É. Fui, falei que não podia. Inclusive, eu entrei em contato com o Ibama, lá em Itajubá, está localizado em Itamonte. Falei, gente, não tem cabimento vocês permitirem isso, não pela escola, pela construção. Está sendo construído quase que em cima do rio. Amanhã vão construir casas em cima do rio, vocês estão abrindo um precedente. Ah, eles tiraram a escola antiga e foram Tirar. construir a escola do lado do Não rio. construíram agora, Ai, meu Deus. tirar, desmanchar, Ah, por isso que você foi no Ibama. desmanchou a escola e construiu um ginásio. Um ginásio. E eu falo, gente, eu sou a primeira a querer que em cada esquina de Teofimo Moreira tenha um ginásio. É a minha vida escolar, é o meu trabalho. Mas não ali desmanchar uma escola que todo mundo de Teofimo Moreira estudou. Não tem cabimento. Aí quando eu falo isso, não, eu não sou saudosista. Falei, não, saudosista não é burro, você é, ué. E pedi para todo mundo, você não estava aqui ainda não, né? Andei na cidade pedindo, pelo Vacinado. amor de Deus, para todo mundo me ajudar. Pra gente não permitir que acontecesse uma aberração dessa. Que nem, tio. Liguei no CREA, falei assim, olha, vocês, o sujeito levantando uma paredinha, vocês exigissem uma placa de responsabilidade. Eu não estou vendo a placa lá. E a responsabilidade técnica, cadê a prefeitura? É ela que está fazendo, por que vocês não vão? Porque a prefeitura está fazendo? Aí cansei, pedi, implorei. Aí depois que desmanchou, falei, não podia ter mais. Agora não adianta. Nem que construa, não tem o mesmo valor. É. Acabou. Acabou. Foi o caso da igreja. Nossa igreja era maravilhosa. O padre resolveu, pôs na frente como é que seria a igreja. Todo mundo concordou, desmanchou, fez aquele barracão de pera. Porque a igreja nossa é horrorosa. Lá dentro pode ser. Não. Se alguém falar que tem. Não. Não tem. A outra não era com. Você pega, por exemplo, conhece o Jubá? Não. Não. Você Ah, pega toda Itajubá, conheço. aquelas. Ali nós tínhamos. Tem as fotos também, ali na coisa, lá no coisa, eles têm a foto da igreja antiga. Então, tudo isso era bom demais, ué. E aí, Teofimo Moreira foi assim. Veio primeiro aqui, esse padre morreu, veio o padre Lourenço da Roça. Famigerado. Aí veio. E começou.
Ele teve a audácia de dizer, como acabou tudo, era frio tudo, ele teve a audácia de dizer que Adolfo Moreira era um cemitério dos mortos-vivos. Pode. O que, que devia ter, o quê? Umas 20 casas aqui de pau-pique? Não, tinha até mais, porque era bem espalhado. É. Não tinha aquela concentração. Mas ele não tinha esse direito. Como? O pessoal vive, sobrevive, trabalha. Mas o padre veio pra cá e falou isso? Ele veio e substituiu o padre. Entendi. Que havia morrido. É. O padre Lourenço. E ficou aqui um tempo e não gostou. Era frio, ela tinha acabado, já não era aquela pujança mais. Não era mais rica a cidade, né? Exatamente, a gente sabe como é que é a história, né? Os desejos. E ele teve a audácia de dizer que Adolfo Moreira cemitério dos era mortos, cemitério dos mortos vivos. E resolveu descer. Largou aqui o Arraial, andou mais um cadinho e fundou o Arraial lá em Itajubá, que hoje é Itajubá. Fez, pôs a igreja, aquelas coisas tudo. E nessa coisa nós tínhamos aqui aquela soledade de Itajubá. É Itajibá, a cachoeira. Itajibá. Aí, a soledade, mais Nossa Senhora Soledade, Nossa Soledade de Itajubá. De Itajibá. Pronto. Pronto, ficou aí. Ele desceu, fundou o outro arraial. E achou por bem que tinha que voltar aqui para pegar essa imagem. Que de direito, se aqui não existia mais, quer dizer, não existia mais, como não estava aqui? Nós não, o pessoal não estava aqui, não estava tudo aqui. Aí ele queria levar e veio. Veio numa boa, chegou aqui, exatamente onde tem a ponte do encontro, que exatamente era um riacho, que era água que vinha da Itajiba e descia. Ali o pessoal ficou sabendo, alguém veio e avisou, o pessoal ficou ali esperando. Foi um quebra-pau, mas um quebra-pau digno de ser relembrado por todo mundo. Para mostrar a razão não estava. A santa não foi. Não foi. Eles voltaram com o rabinho entre as pernas. E não quebrou a santa também, não é? Não, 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 ela ficou guardadinha. Aí voltou pra lá, continuou a vida deles. E aí Adolfo Moreira era um arraial. Aí quando chegou, ele passou a 1840, ele voltou a ser freguesia. Ele passou a ser freguesia e depois fez o arraial. Então teve toda essa história. Então isso veio, quer dizer, éramos nós e Itajubá. Não tinha mais ligação nenhuma, muito pelo contrário. Uma situação dessa criou lá atrás uma situação ruim entre Adolfo Moreira e Itajubá. Lógico, os antigos então crescemos com aquilo. Eu quando era criança, você escutava essa história ainda. Ah, Itajubá? Ah, não sei o quê. A coisa assim. É, mas no entanto era lá que vocês compravam algumas coisas que não tinha aqui também, né? Aqui tinha. Jura? É? Tinha. Ah, tá. Tinha, comércio aqui. Porque era bom. Uma cidade rica, então. Não, você tinha aqui alfaiataria, você tinha aqui venda de louça, você tinha armazém, você tinha tudo. Por causa do doce, do exato, dinheiro do doce tinha. Exato, então não tinha, não era assim, não. Não precisava ir lá, não. Não, não era metrópole. Você ia por lá por alguma situação que você tinha. Tinha os mascates que mexiam com venda de tecido, andando pro município inteiro. Uhum. Entendeu? Então a vida era boa aqui, desse jeito, não precisava deles. E aí? Acabou isso, já não. Essa rixa com Itajubá ainda existe, não? Oi? Ainda existe alguma rixa com Itajubá, não, né? Não, não, não existe mais, não. Não. Conseguiu acabar. Quer dizer, acabou, né? Pode até que aconteça de novo. Porque eu falo é o seguinte, é uma reportagem, inclusive eu fui na prefeitura questionar isso, eles tinham que ver a situação da data da Adolfo Moreira voltando a ser independente, né? Não independente político, independente como freguesia, como arraial, que aí já era de novo, Soledade Itajubá, aqui, né? Foi feito, eu falei, a abolição da escravatura. E nós tínhamos escravo aqui. Inclusive ali, você vai na fazenda, na barra, você vai ver lá, agora, tudo. Então foi feito uma semana antes da abolição pela princesa Isabel de Siná, na barra, ali já tinha sido forreado. Os escravos tinham forreado. E qual não é a surpresa que, numa reportagem que foi feita, aparece a fazenda da Barra, dizendo uma semana antes desse fato, Itajubá pegando para eles, já querendo até criar um feriado, para contar o fato de a abolição da escravatura foi lá primeiro. Aí a prefeitura vai, vocês vão ter que olhar exatamente a data. Se ainda tinha aquela ligação, né? Ou se Adolfo Moreira já estava livre. Adolfo Moreira estava exatamente. Foi 1888? Como é que é a abolição? Ah, não vou lembrar onde é, mas eu a tenho. Data, não. Eu anotei? Ela fez colinha mesmo. Não, não posso admitir. É verdade, eu pensei que vocês estavam brincando. Aqui, olha. Ai, meu Deus. Em 1840,
Eu morei, voltou a ser Soledade de Itajubá, recuperando o título de freguesia, chamando Soledade de Itajubá, freguesia Soledade de Itajubá, em 1840. A abolição se deu em 1888. Nossa, então, quer dizer, não pode admitir que seja Itajubá. Foi nossa muito situação. Tempo, aqui mas... que foi o berço disso. Então, eu estou esperando, veio pandemia, tudo, para que a gente vá atrás disso. Arrumar não é justo. Essa história. É. Tá a data? Então, podia ser. Não, mas já era. Não, não era. Foi o tempo todo depois. Então, não tem, não é justo, não é justo. Gênio. Ô, Elisa, a que você atribui isso, assim, de ter se antecipado a lei, né? E o que o pessoal fala, o que aconteceu com os libertos, vamos dizer, entre aspas, que eles... Não, mas aí esse caso lá, eles continuaram trabalhando nas fazendas. Continuaram nas fazendas. Entendeu? Mas com o quê? Com remuneração ou com menos... Exatamente, o que plantava tinha direito deles, naquela região lá. Uhum. Pô, olha, muito tempo depois você ia lá, tinha os pessoal lá ainda. Uhum. Entendeu? Então não é assim, você se dane e vai cuidar. Não. A ligação entre o fazendeiro e eles era muito grande. Eles tinham, meiava a plantação. Eu lembro muito disso lá na fazenda da Barra, onde na feira, a gente convivia com o pessoal todo. Era muito interessante, não tinha esse distanciamento. Eu não vivi isso de jeito nenhum. Todo mundo convivia numa harmonia. Patrão, dono da fazenda, pelo menos no caso ali, éramos assim. Uhum. Entendeu? Não tinha problema nenhum. Tá certo. Elisa, então, você crescendo, depois de você brincar, você naturalmente vai querer namorar, né? Olha, eu sou apaixonada com ritmo. É. Adoro. Se eu estiver na rua, ouvir uma música que eu gosto, eu danço sozinha, onde for, pra mim não tem problema. E aí? Nesse cinema desativado, o pessoal dançava. E eu gostava. Gostava o quê? Sábado à noite, sábado à tarde? É, no final de semana. E tinha assim, a porta normal pra você entrar e tinha uma lateral que saía da garagem. Do mesmo jeito que é hoje, se por lá vai ter do mesmo jeito. Tem um senhor, um proprietário que é hoje um alarico. Eu morava, a gente morava duas casas depois. O que que acontecia? Eu começava a ouvir a música. O corpo já balançando. Eu saía bem escondidinho. Saía de casa, porta, inclusive pra não fazer barulho. Entrava pela lateral, sentava. Era aqueles bancos de cinema, aquelas carteiras de cinema ainda. Eu sentava lá perto da porta, qualquer coisa, eu escapava. Eu ficava lá vendo o pessoal dançar. Mas eu era apaixonada, toda a vida apaixonada. Gosto de dançar, gosto. E assim eu cresci. E a gente fazia, aí fomos crescendo, né? Eu fui estudar, voltava. Nas festas do professor a gente inventava dança para planejar professor, aquelas coisas tudo. E aí, na juventude nossa, que foi, eu acho que foi a melhor época de Delfim Moreira, para todos nós. Éramos assim, um grupo muito grande e a gente não esperava acontecer, a gente fazia acontecer. O nosso grupo era muito grande, meninos e meninas. A gente saía, ia pegar festa das roças, pedia emprestado garagem, levava sonata, disco, ia lá tocar, aqueles vinil, aquelas coisas assim. Dançava, não tinha bebida, não tinha nada. Mas é só uma cidade, não tinha não, uma ideia só cuidando? Nada. Nunca então, teve os pais problema. Pais confiavam em vocês? Muito, muito. E dizia assim, por exemplo, a gente ia piquete. Isso eu tava com 16 anos. Vamos pra lá? Vamos. Aí, porque o pessoal do piquete dançava muito bem e vinha pra cá. Então achava festa, a gente ia. Aí já tava com 17, já dava aula, 18 anos, tudo. A gente pegava um carro e ia pra lá. Ele só falava assim, olha, a vida é sua. Se você fizer bobagem, você vai pagar por isso o resto da vida. Olha. Não tem nem dúvida que você vai pagar por isso o resto da vida. Mas as mães ensinavam pra vocês? Tudo. A sua mãe ensinou? Tudo. Falava da situação, a gente aprendeu a trabalhar desde cedo. Minha mãe tinha preocupação assim, tô falando lá em casa. Todos nós sabíamos lavar, passar, cozinhar. Tudo. Fazíamos todos. Pintava a casa, tudo. E eu não sei quanto tempo eu vou durar. Vocês têm que estar preparados para a vida. Então eu ensinava os homens e as mulheres as mesmas tarefas. As meninas cozinhavam muito bem, passava roupa, lavava roupa, tudo. Numa boa. A organização dos meus irmãos em termos de fazer armário, mala para viajar, é invejável. O meu irmão, abaixo de mim, ele pegava para fazer remendo numa roupa, que a gente chamava de cirzi, né? Cirzi. Gente, era perfeito. Uau. Com uma perfeição. E a gente foi, por exemplo, com 10 anos... A gente tinha que terminar o quarto série primária e ir pra Itajubá estudar. Uhum. Porque a mamãe não, aqui não permitia tinha que o ginásio. Fosse. Aqui não tinha ginásio? Não. Até a quarta série. Então a gente ia pra Itajubá. E a gente morava sozinho. Ah, morava sozinho. Sozinho. Pera um pouquinho. Não tinha problema. Em República, ela trabalhava. Casa de tia, como não. Era? Como sozinho? Não.
alugava uma alugava casa. Alugava uma casa e ficava. E ficávamos nós. Os irmãos. Cozinhava, lavava, passava. Mas peraí, tudo menor de idade. Menor, mas não tinha problema. Que legal. Não tinha essa coisa horrorosa de hoje. É. Nós éramos normais. E aí, a mamãe sempre teve a paixão da gente morar centro, nunca em bairro. Então, nessa Rua Nova, foi um fato muito interessante, e é bom contar, nessa casa, porque na frente tinha os amigos dela, as amigas dela, tudo, família, tudo, que conviveram com ela, tudo mais. Trabalhavam, escola com ela, tudo. Aí, nessa casa, essa casa estava para demolir. Não tinha nem luz, nada. Mamãe foi lá e conseguiu com um rapaz que cedesse pra gente. Então, a iluminação, nossa, era a luz do poste da rua. Mas isso? Era bom demais, mas era bom. Que a gente tava junto ali. Sim. Muito bom. Então a janela ficava aberta, então entrava mariposa, nem tinha. No fundo do quintal tinha aquela néspera, a gente comia muito, tinha outra fruta. Então a gente saía pra escola, cedo, falava, tudo mais. E a gente morava nessa casa, inclusive em 64. Quando os meus irmãos voltaram correndo, meu irmão mais assim, olha, não vão sair de casa de jeito nenhum. Vai acontecer, é uma revolução, papapá, aquelas coisas tudo doida. E o meu irmão caçula, ele nasceu em 60, mas ele ficou aqui. Que a diferença entre, deu pra ele era 8 anos. Desse irmão mais abaixo de mim era de 6 anos. Então, nós, até o mais hora, a gente viveu muito intensamente, era muito unido. E essa era a preocupação da mamãe e do papai, a união entre nós. Uhum, que legal. Mexeu com todos, é o que eles falam hoje, mexeu com todos. Uhum. Não tinha mesmo. Era muito unido. Então, meu papai também nesse lance. Uhum. Aquela preocupação, não, é estudar, é trabalhar, não sei o quê. E um fato muito engraçado que eu falo pra você, quando eu perguntou o negócio de namorar, é. Eu gostava muito de dançar. E me irritava estar namorando, aquela exclusividade, ah, pelo amor de Deus, gente, eu quero dançar. E tinha o clube aqui, que o padre cedia o espaço dele, duas mesas de ping-pong, quem tava no ping-pong avançado e quem tava começando. E as cadeias de música pra ele dançar. Eu chegava lá, não encontrava, tá. E eu ficava olhando as mesas. Não tinha aquela 15 anos, sei que, mas é divertido, não é? Você gostava do sujeito, você paquerava, aquele negócio, não, eu comia um caminhão de coisa por causa dele. Sim, isso tudo acontecia. Mas eu acho que nós fomos criados diferente. O meu pai e minha mãe nasceram em 1920. Mas a cabeça deles era diferente. Minha mãe dizia assim, olha, eu acho que vale a pena pra vocês casarem. Os meninos vão casar, vão cruzar. Por conta de companhia, pra vocês não ficarem sozinhos. Você, mãe, a senhora teve 7 filhos. Quem está em casa? Ninguém. A senhora projetou pra vida. A senhora fez a gente pro mundo. Não foi pra ficar na beira da saia. E o papai dizia pra nós, se depender de mim, vocês duas não casam. Os meninos podem casar, vocês não. Vão estudar, vão trabalhar, vão ser independentes. Não tem nada melhor, nada mais que a independência. Que visão. Independência financeira e tudo mais. Então, para uma pessoa que nasceu em 20, essa cabeça era outra. Sim. O fato deles deixarem a gente sair, juntar grupo, era sempre assim. Vamos, vamos. Não tinha problema. Só precisava ser motorista, tinha que ser alguém com carteira. Então, essa era a pessoa mais velha. E quando a gente foi crescendo, a gente pegava, por exemplo, um festival de Guaraná em Piquet, a gente ia, levava uma garrafa de vodka para misturar no Guaraná. Sim. Ia pro baile todo, ficava a noite inteira dançando, todo mundo, vai embora um, todo mundo vai embora junto. Voltava de carro. É, pronto, pegava festa junina, então vamos pra festa, todo mundo junto. E aqui a gente organizava, aqui o papai construiu a praça de esporte, o papai foi prefeito aqui 3 vezes, 3 gestões. Ele era apaixonado, ele queria de qualquer maneira, então ele criou, ele fundou, construiu a piscina e a quadra. A quadra antes eram quadras menores, nesse sentido assim da piscina. E ele fazia o festival de inverno, agora você imagina, festival de inverno em Delfim Moreira. A mão congelava. E festival da primavera. Aí tinha a rainha da primavera. Teve um desfile da rainha, que foi colocado uma tábua, o desfile foi sobre as águas da piscina. Então tudo assim. O festival da... Nossa, aí vinha Itajubá, Venceslau Braz, as escolas de Itajubá. Bom, mas era uma... Olha, não tem coisa mais maravilhosa que Delfim Moreira para esses jogos todos. Todo mundo, o pessoal da época, todo mundo lembra desses jogos aqui de Delfim Moreira. O frio era aquela coisa que ninguém aguentava, tinha que ficar correndo, pulando, mas tinha. Foi ele que fez a primeira exposição agropecuária de Delfim Moreira, porque tinha produtor, tinha leite, tinha tudo, gado. O objetivo dele era melhorar o plantel. Então, com isso, era uma exposição. E o pessoal vinha... Para isso aí. Olha, a primeira exposição eu lembro que foi ali no campo de futebol,
porque aí não tinha nada certinho, na rua que chegava lá, tinham os estandes. A Nadir Figueiredo fez exposição aqui, porque ela trabalhava, pegava areia aqui demais, ela trouxe um estande e ela montou ali. Pegava areia para fazer o vidro? É. Tentar a estrada areia branca ali na barreira. É uma areia especial, então? Será para fazer? Deve não ser sei, uma areia, é mais areia pura, branca, né? É areia branca. Areia de rio? É isso? Da onde não que... sei se era rio, não, eu acho que não. O veio que tinha. Eu acho que era diferenciado. É. Sabe? Eu acho que era mais era barranco, qualquer coisa assim. Ô Elisa, uma coisa lá para trás, uma curiosidade. Vocês, os irmãos, vocês ficavam em Itajubá, né? Todos os menores. Quem que cozinhava para vocês? Quem que limpava a casa? Nós. Como... Olha que legal. Aí de vez em quando aparecia alguém lá, mas não valia a pena. Não valia. Nossa, era muito doido. Uma chegou a trabalhar com a gente, ela fez sopa de trigo, mas sopa de trigo? Foi melhor no que vem a minha não. E aí nós conseguimos mudar. A gente já estava no ginásio, tudo. Aí nós conseguimos mudar, a mudança nossa, a Rua 9 aqui tinha Major Bell. E o muro diferencial, essa casa a gente ia. Nós mudamos, fizemos mudança. Eu e minha irmã estava tão desesperada para sair daquela casa que a gente fez a mudança pelo porque muro. Porque não tinha luz? Essa? Pelo muro. É. E lá tinha luz. É. A primeira coisa que a gente fez foi acender a luz de todos os cômodos. Era bom demais. E aí sempre o vizinho conhecido. Uh-huh. A gente conhecia todo mundo, convivia com todo mundo. A família olhava, cresceu todo mundo junto. Histórias e mais histórias. Muito bom. E a gente estudava. Em Itajubá tinha o Major Pereira, o João de Três depois, o colégio particular. Mas ninguém queria colégio particular, de jeito nenhum. Todo mundo queria para o estadual, para o público. A escola pública era melhor. Era melhor. Né? Na escola particular era assim, pagou, passou. É. E as escolas lá em Itajubá, a disputa Major Pereira e João de Três era exatamente por isso. Os médicos, uma grande maioria de alunos da medicina, da primeira turma, saíram direto das escolas públicas de João de Três para a faculdade. Aí depois que vieram os cursinhos, aí começou, caiu o cadinho, porque tinha interesse, né, que o aluno fosse pra lá. Tá. E naturalmente foi caindo a educação, a judiação, não tem... Ô Elisa, mas eu te perguntei, negócio de namorar, você tá dando uma voltinha. Não, não dei, não, falei pra você. Não, mas peraí. Namorei. Tá, mas... Namorei, mas nunca, mas... chegava no... Ficar mais sério, vamos acabar com isso, que não dá certo. Tá, mas eu não sei se você casou, tem filho. Não, não casei, não tive filho, graças a Deus. Ah, tá, então é, eu não sabia. Não, isso não. Que eu tava perguntando. Não. Como é porque eu falei isso, seu marido, meu pai mas falava, não então minha irmã chegou a ficar, não, mas eu não casamos. Não casaram mesmo. Não. É. Meus irmãos casaram, graças a Deus, são sobrinhos maravilhosos, tudo. Mas nós duas não. E a gente trabalhava. E a preocupação era essa: não tem que parar de estudar. Meus irmãos foram para Belo Horizonte, meu irmão mais velho fez ciências sociais, especializou em psicultura, foi para Furnas, trabalhou em Furnas, foi ele que fez todo aquele movimento da psicultura de Furnas. Ele saiu Brasil afora, aí, jogando alevino para o Brasil inteiro, tinha os peixes dele e tudo mais. O outro irmão fez ciências sociais, sociologia, ficou um tempo em Belo Horizonte, foi para Campinas, depois para Curitiba e não saiu mais. Mas está nas ciências sociais ainda? Sociólogo. É porque o outro foi para não, psicultura. Sociologia, ele fez direto, muito. E o outro fez para Ouro Preto, fez geologia. A minha irmã fez engenharia civil, aí ela conseguiu uma bolsa, fez na PUC, na Católica lá. Eu fiz educação física, aí eu já não queria sair daqui, porque não estava mais ninguém aqui em casa. Falei, eu não posso ir embora daquilo tão longe. Aí, por exemplo, fazer medicina. Era meu sonho fazer medicina, sonho entre aspas. Até que eu descobri o que era medicina, não quero, mas nem morta. Quando você teve que abrir um cadáver, não? Não. Não foi antes? Eu assisti a cirurgia de coração. Sabe quando foi publicado que ele fez a primeira cirurgia? Do Adib Jatene, o Zebinho. Que eu vi aquilo, eu falei assim, você é tão doido. Mas não quero saber de muito. E na minha cabeça, sim, a medicina era importante, era. Mas eu não enxergava como a cura. Tinha sempre um monte de coisinha do lado. Falei, peraí, não é assim não. Falei, vou fazer fisioterapia que eu tenho certeza que vai dar certo. Mas aqui por perto não tinha fisioterapia. O que que tinha? Educação física. Falei, eu vou fazer fisioterapia e depois eu vou para educação física. Vou fazer educação física e depois fisioterapia. Onde tinha? Mas eu me realizei aqui do Cruzeiro. Ela fez lá também. É mesmo? Não acredito. Você formou lá em quando? Eu me formei, minha mãe morreu em 78, 82. Xixi, eu fui antes de você. Eu formei em 75. Aí eu não posso falar como é que era a escola pra você, porque a nossa foi maravilhosa. A minha foi maravilhosa. Olha,
nós tínhamos o professor de atletismo, que a gente chamava de vô, ele fazia o treinamento com o João do Pulo. Inclusive, ele foi, levou o João do Pulo onde... Como era o nome dele? A gente chamava dele de vô. Era o senhor já. Eu sei que ele fazia o trabalho todo com o João do Pulo. Levou lá, mostrou pra gente como é que era. Então, era uma maravilha. A professora de ginástica rítmica era a Luciana, do Rio. Nossa Senhora, a mulher era uma fera. Foi a Glória. A Glória. A Glória maravilhosa. Foi a mulher. Maravilhosa. A Glória. Agora você imagina a Luciana, então. 1-0 da Glória. Brava, muito. Exigente, mas a gente muito. Aprendia você tudo. Vê a Luciana, ela não andava, ela flutuava de tanta elegância, tanto ritmo. Era uma coisa fora de série. Então, nós só tivemos excelentes professores. Excelentes professores. Eu falo que se eu pudesse, eu voltaria a fazer educação física lá. Mas aí eu ia exigir muito mais ainda de mim e dos professores. Nossa, aquilo era bom. Nossa Senhora. Não existia. Você vê, eu fui aprender a nadar na educação física. Eu não sabia nadar. Você já tinha andado em algum açude, algum rio antes, não? Não, a gente ia pra Barra. O rio Lourenço Velho. Você conhece o Lourenço Velho? Aquele rio enorme. Todo mundo podia ir nadar. A Eliana, minha irmã e eu não podíamos. E que, não, mas de jeito que, nenhum. Mas que, pai e mãe não deixavam? Meu pai não deixava. Ah, era a coisa mais doida do mundo. Então encontramos um defeito neles agora. Não deixava vocês nadar. É. E era interessante que todo mundo ia. E tinha uma ponte de arame. Sabe que é ponte de arame? Aquela que balança assim, que é feita de arame mesmo? Então, ele chegava no meio, no Lourenço Velho, que tinha água na época. E falava assim, pula. Todo mundo pulava. Saiu nadando, na marra. Você tem que movimentar braço e perna. Vai-se embora. Nossa. Papai proibia. E os dois eram muito ligados, eram primos. Eu falei assim, não, mas não vai, meu. Comigo vocês não iam na água. A gente ia no riozinho menor do lado. E fazia aquilo. Pulava na água, batia braço, tudo. Vambora. Aí quando eu fui, quando ele fez a piscina, eu falei, e agora a gente pode nadar? Aí podia. Ué. De maiô, né? Não, biquíni mesmo. Ah, biquíni? Biquíni, era duas peças, né? Duas peças. Medo. Duas peças, depois reduzindo. É. Aí era só um lacinho aqui do lado. Então aí, gente, mas aí pronto. Pronto. Quando eu fui fazer a prova do vestibular, o professor de natação estava lá para avaliar o pessoal da natação. Aí, quem nada? Nadaram 50 metros. 50, todo mundo vai. Eu fui das últimas. Não sei nadar, fica preso aí. Não me acanhei, mergulhei. Desbraçar que eu tinha que conseguir até na metade da piscina e sair. Quer dizer, a nota, péssima, mas não tem problema, eu fiz. Pronto. E depois eu fui professor de natação. Olha só. Ah, que legal. Aqui eu dava o trabalho com meus alunos aqui da escola, tudo eles aprenderam. Tudo, tudo, tudo. Todas as modalidades esportivas, todas. Eu fazia o atletismo, eu consegui construir ao lado da quadra uma caixa de areia. Então tinha um espaço pequeno para impulsão, mas tinha. Bonitinho ali, tudo certinho, caixa. É, salto à altura, fazíamos. Arremesso, o dardo, o peso, o disco, tudo isso eu pegava e trazia para meus alunos. Eu usava o campo para isso. Então eles não podem falar que eles não conheciam. Conheciam o universo do esporte, eles conheciam todos. Vôlei, handebol, basquete, tudo. Numa boa. E o atletismo a gente fazia assim, um cavaletezinho muito do safado, uma altura menor, porque senão o cadastrado caía, no campo. Então eles corriam e faziam, salto à altura. Salto, revezamento. Eu era apaixonado com dardo. Aquilo era uma elegância. Nossa Senhora. Era uma coisa de louco. E eles fizeram. E os alunos, os meninos, tinham mania. Como brasileiro sempre tem mania de futebol. Aí, quando era campo, era futebol salão. Falei, não tem problema. Vocês vão poder jogar futebol salão. Não tem erro nenhum. E aqui, como eu dava aula fora do horário da escola, eu tinha as duas masculinas e femininas. Então, os meninos vão ter. Vocês vão fazer uma aula de basquete, uma aula de handebol, uma aula disso aqui. Depois de aulas desses todos, vocês terão uma aula de futebol salão. Combinado assim, combinado é assim. Prêmio. É, combinado assim. Aí você, professora, ô Elisa, hoje é dia do futebol salão. Não, de jeito nenhum. Vocês estão lembrados, tanto que eu chamei a atenção suas, quando vocês na aula de basquete, eu falava pra vocês como é que tinha que fazer, a bandeja e tudo mais, e vocês ficavam brincando? Vocês vão repor aquela aula hoje. E assim, pronto. E fazia campeonato. Campeonato em setembro, dia 7 de setembro, eu reunia todos os meus alunos, dividia em tudo aquilo que era vôlei, handebol, no atletismo, dividia tudo, natação, e fazia o campeonato. Com a ajuda dos meus alunos, diga-se de passagem. Porque eu não posso mentir que é verdade, não tinha o apoio da escola. Não tinha mesmo. Eu comprava medalha, entregava as medalhas aos alunos, primeiro, segundo, terceiro lugar, tudo. Falava, gente, troféu não vou dar porque não tem cabimento. É mais caro,
E aí uma ganha. Não, então medalha todo mundo vai ganhar. Aí tinha apresentação no 7 de setembro também. Eu tive uma vez que eu fiz uma apresentação pegando a escola da Barra, que eu dava aula lá. Os meus alunos lá também trabalhavam. Também era desse jeito, no campo, tudo. E outra, ousadamente, a gente saía daqui e participava dos jogos escolares de Itajubá. A gente participava dos jogos lá. E não fazíamos feio, não. De jeito nenhum. Então, eu ia lá, treinava os alunos com uma dança portuguesa, por exemplo. Vinha aqui, tinha o pessoal que fazia na Independência do Brasil, contando a história que chegaram aqui, foram encontrados os índios, os portugueses, aí a dança, a independência. Veio um rapaz bem caracterizado como D.O.P., todo mundo assustado com ele, ficou tão perfeito. Tudo assim. Então eles faziam a apresentação de uma dança portuguesa, o trabalho todo do índio ali, o trabalho do escravo, tudo certinho, tudo. Até chegar a independência do Brasil, quando ele joga os laços fora, soldado, quero cruzar, pronto. Aí tocava o tambor lá, tudo organizadíssimo. Era uma colaboração muito grande dos meus alunos. Eu sou apaixonada com a educação, sou. Então eu fico muito triste com o que eu estou vendo por aí. Ô Elisa, mas e a fisioterapia, cadê? Acabei não indo. Porque eu gostei tanto, falei, não quero, comecei a trabalhar. Porque na educação física, eu vi essa diferença. Entendeu? Eu trabalhava com meus alunos e via que isso podia ser feito. Esse gostar, essa preocupação com o físico. Meus alunos iam pra quadra e tudo mais. E eu mostrava, olha, vocês põem na cabeça de vocês. O conteúdo que vocês têm mais importante no currículo é a educação física. Eu mexo com o corpo de vocês. A mudança que está operando. O que vai ser bom para vocês. Então eu não posso errar com vocês e vocês também não podem errar. Porque se você faz o exercício de matemática e erra, a borrachinha está ali e se apaga. Como eu vou apagar o erro no seu corpo? Não tem erro. Não tem jeito. Então, nós vamos trabalhar pro máximo do perfeito. No máximo. E falava isso com os alunos constantemente. Olha, cuidado. Não pode fazer assim. Olha a postura sua. Olha o andar seu. Olha a roupa que está usando. Por exemplo, os meus alunos jamais chegaram numa quadra que não estivessem com tênis e meia. E eu explicava, gente, não é meinha para tirar a chuleira do pé, não. Ela tem importância na proteção do tornozelo. Ela está ali para isso. O tênis é necessário para isso. Vocês não vão fazer, ou vão fazer de shorts, calça jeans aqui não chega. As meninas faziam até de sunga. Porque eu disse, não, nós vamos fazer exercício, como é que você faz? Ah, não posso. Não, com sunga você não vai fazer nada. Você pode abrir a perna à vontade. Os meninos também. Tanto que na época eu trabalhava com menino e menina, a minha preocupação era ir com camiseta comprida, de manga. Máximo que eu ia, eu dava aula de calça comprida. Eu disse, professor, porque esse calor do cão só não veio, porque eu trabalho com menino e menina na adolescência. Isso é um perigo. Então eu tenho que deitar, eu tenho que levantar a perna, eu tenho que virar pra lá, pra cá. Não corro esse risco. Então o negócio era assim. E assim a gente foi indo. Ô Elisa, a sua família, né? O seu pai e sua mãe, eles tinham essa mente muito mais aberta e tal. Muito. Tinha outras famílias assim que vocês se identificavam? Aqui? É, ou era muito diferente do... Diferente. É. Toda a vida nós somos diferentes. Mas vocês foram estigmatizados por causa disso? Não. Não, isso a gente não foi. De jeito nenhum. A amizade aqui era muito grande. Muito grande mesmo, com todo mundo. Então vocês estavam aceitos e integrados. Aqui a gente tinha assim, por exemplo, nós não temos parente aqui na cidade. Parente nosso é Itajubá ou Barra. Então aqui era só nós. Só vocês. Só nós, meu pai, minha mãe e nós. Mas foram aceitos. Numa boa, sem problema nenhum. A amizade era muito grande. O papai e a mamãe, nós tínhamos amizades aqui que, gente, eu não posso nem citar nome, que eu posso estar sendo injusto com alguém. Mas era assim, gente que tinha. Alugava a casa pro papai e o papai não tinha por alguma. Porque não tinha. Era tudo. Tinha que dar, né? Aí atrasava o salário, o aluguel, e falava assim, pode ficar sossegado. Quando você puder, você paga. E não ficava assim cobrando, não, de jeito nenhum. Então, amigos. E esses amigos também trabalharam com ele nas coisas que o papai acreditava. Por exemplo, o papai criou a casa, a unidade de saúde hoje, que era a Casa da Mãe Pobre, chamava Casa da Mãe Pobre. E ali fazia. Para construir, foi feito através de festas, fazia festas de junina, barracas, colocou uma barraca ali na frente da praça, onde são os dois bancos ali, era um vão enorme, e até tinha um senhor aqui, ele está vivo ainda, ele tinha um poste, e todo o ele escutava a voz do Brasil. Ah. Interessantíssimo, era sagrado. Ele tinha um alto falante. O menino chegou com esse menino?
ele mora aqui do lado, ele punha esse poste lá, esse som, Hora do Brasil, todo mundo ouvia. E os avisos também iam dados por ali. Por ali. Por ali. Aí, pronto, quando foi colocar a barraca, que era exatamente para angariar fundos, para criar a Casa do Bem Pobre. Até puseram o nome da barraca, o pessoal apelidava os contos, papai, politicamente, chamava ele de Tinhoso. Eu falei, graças a Deus, que ele é bobo, então que seja Tinhoso, que tenha coragem de fazer alguma coisa, né? E aí, foi criando, fazer, construir a Casa Mãe Pobre. Chamava mesmo, Casa Mãe Pobre. Qual o objetivo? Atender essa população que não tinha condição nenhuma de procurar um centro diferente. Itajubá, por exemplo. Itajubá tinha Santa Casa, mas o pessoal não tinha jeito lá. Daí Itajubá era uma viagem. Então assistência médica? Ali, assistência médica, com tudo. Lá fizeram partos, pequenas cirurgias, tudo. E tinha assim, hoje não é mais assim. Você também não conheceu. Tinha um centro de saúde, que foi criado pelo Alcides Macaí, que era um prefeito. E o papai fez a Casa Mãe Pobre do lado. Ali tinha a entrada, tinha a parte de recepção, negócio de matéria, medicamento, você fazia inalação, aquelas coisas tudo. Você tinha a ala feminina, a ala masculina. Lá no fundo do corredor tinha berçário. Tinha a parte de... Mas tinha tudo, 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 tudo. Era uma maravilha. O que acontecia? A mamãe vinha de Itajubá. Ela conhecia todo mundo. Então, quando você chega no hospital, lugar, você é tudo padronizado, não é? Roupa de cama, tudo. A Casa Mãe Pobre não era. Mamãe ia em Itajubá e pedia nas lojas para os amigos dela. Eu preciso. É tudo variado. Aí tinha o que dava para ela. Chegava em casa e banhava fronha, lençol, tudo mais. E fazia também a roupinha para o neném. Porque muitas vezes as pessoas vinham e não tinha como sair dali. Era carência total. Ali tinha cozinha. O pessoal ficava internado. Hoje não fica. O pessoal ficava internado para ganhar o neném e tudo mais. Aí depois resolveram toda essa coisa. Chegou no que chegou ali. Chegou. Não é bom nem falar. Poxa. Mas enquanto ela foi, ela tinha já, ia fazer 40 anos, quando foi feita a primeira reforma dela. Que mudou todo o esquema, ela passou a ser daquele dia que está hoje. Entendeu? Aí eles contam como se fosse assim, criada aquele dia. Não, não foi criada aquele dia. Ela já existia, ela estava com 40 anos. Tanto que eu fui para lá e fiquei assistindo. Falei, olha, se falaram alguma bobagem, eu vou falar, porque ela está fazendo 40 anos. Ela não usava batom, nunca teve dinheiro para batom, nunca teve dinheiro para maquiagem. É a primeira vez que ela está sendo maquiada. Ela tinha que estar ali servindo tudo mais. E incomodava muito as pessoas ela ser chamada de cara de pobre. Muito, muito mesmo. Entendeu? Mas não tinha problema. O papai conseguiu. A política aqui sempre foi muito acirrada. Então, Fumaneira sempre teve o PSD, PTB e o DN. O DN e o PSD, pelo amor de Deus, só faltava vias de fato, né? E o papai era do PSD. E a vida inteira foi isso. Essa luta, tudo. E era engraçado. O negócio aqui era meio feio mesmo. Feio, feio demais. Não tinha jeito, não. Acho que quanto menor, mais, né? É. Todo mundo conhece tudo mais. É. Então, você vai criando. Por exemplo, o papai não andava no meio da rua, nem papai nem mamãe. O quê? Não. Não andava no passeio, só no meio da rua. Ah. Pra evitar emboscada. Sério? Nossa. Se eu quero envolver isso, você tá louco? Não tô louca, não. Não tô louca, não. Nós sabemos que nós vivemos aqui. Nós e as pessoas, as famílias que nos acompanharam a vida toda. Isso deu? Tudo é rixa política, então? Tudo política. É. Tudo política. E, inclusive, teve um senhor, o papai era presidente da Câmara nessa época. E o papai começou a ser odiado. Por quê? Ele chegou, ele veio do bairro, começou a trabalhar aqui. E começou a mostrar de fato como é que era essa situação. Quem mandava, quem não mandava, quem era direito, quem não era. Esse senhor entregou uma carta e falou assim, olha, eu quero que você leia na Câmara e resiste. Para que o pessoal do Moreira saiba quem é o ladrão dessa cidade. Nossa, ele também foi cutucar onça. Mas papai falou assim, não, papai não fez isso. Ah. A carta está comigo até hoje, entendeu? Está guardadinha. Ele até deu para o senhor, você está louco, pode trazer ela de volta. Fui lá, não, você está doido? São as provas que nós temos, amanhã ou depois, não é? Porque eles acusavam o papai de ladrão, aquelas coisas tudo. Só que nós não conseguimos nada se procurar. Nossa vida é tudo isso. Eu falo para todo mundo, papai roubou de nós. A nossa saúde, a saúde da minha mãe. O pouco que entrava, mamãe pegava o salário dela e ia direto para pagar as coisas da Casa Bem Pobre. Toda a vida. E ele lutou muito para que o pessoal de lá passasse a receber pela prefeitura. E conseguiu. Mas até isso, puxa, demorou. O que nós sofremos, o que nós penamos, por causa das coisas tudo mais, nossa senhora. Então foi uma iniciativa particular que aos poucos foi absorvida pelo poder público. Exatamente. É. E hoje você pode pegar, todo mundo da fala, brinca assim, cada mãe
casa hoje, unidade de saúde, quando era Academia Pobre era melhor. Entendeu? Isso eu ouvi muito. Porque de fato você tinha tudo lá. Entendeu? É, tem até um caso, quem fazia, além dos médicos, quem vinha fazer aqui, era residência, era o pessoal que fazia medicina em Itajubá. Isso, hoje nós temos, por exemplo, gente conhecidíssima. E ele fala assim, tá vendo esse homem aqui? Um dia eu levei o papai pra fazer o exame lá. E esse rapaz que atendeu. Aí ele falou assim, tá vendo esse senhor aqui? Eu fiz estágio, fiz residência lá na terra dele. Não tinha material, mas ele não queria saber. Ele dizia assim, olha, os pacientes têm que ser atendidos. Se vire, o que precisa? Eu trago uma hora, mas o atendimento primeiro você tem que dar. Não pode fazer, não tem. O básico nós temos. E tem atendimento de primeira aqui dentro. Então eles falaram assim, olha, o que nós aprendemos, olha, foi uma maravilha a residência nossa. Hoje são, é um urologista, oftalmologista, tudo assim, em fase já de aposentadoria. Mas não tem um que não diga que a passagem por aqui não foi maravilhosa. Na última gestão do papai, em 96, o papai ganhou, estação de tratamento de água. Ganhou. Assim. E ninguém tem, mas como é que você conseguiu? Eu não sei, consegui, graças a Deus. Eu sou abençoado por Deus. E o papai tinha uma fé, nossa senhora, nós crescemos nisso, em acreditar, ser abençoado por ele, lá em cima. E aí veio esse tratamento, para chegar a isso, ela foi colocada bem no cima ali, era um terreno da prefeitura, e ali também tinha a Vila Vicentina. Eu queria que vocês vissem como é que foi a guerra, que o papai estava roubando terra dos Vicentinos. Onde já se viu isso? Eu falei assim, não, a terra da prefeitura. Então não tem problema, nós vamos dividir o espaço. E a localização se deu exatamente porque foi feita uma avaliação onde está lá esse tratamento de água, que pudesse atender o ponto mais alto da cidade. Então, o pessoal estava tentando ajudar com pazes, vieram aqui, ajudaram muito o papai para instalar. Foi feito o cálculo em todos os lugares. Aonde vai ser? Nesse ponto aqui, que atende todo mundo. Foi colocado lá, o tratamento de água, calculada a vazão. Olha, se triplicasse a população da Moreira, não faltaria água. Não faltaria água. Instalou ali a eleição, o candidato papai perdeu. Entrou um rapaz da prefeitura. Durante 4 anos não se mexeu nessa estação de tratamento de água. Agora, veja a passividade. Peraí, não se mexeu, então ela não funcionou. Não funcionou. Veja a passividade da população do Fumareiro. É isso que eu falo pra vocês, não tem cabimento um negócio desse. É o que nós estamos vendo agora. Não há reação da população, não há questionamento. Pode até questionar por coisas bobas, mas o necessário, quer dizer, eles continuaram usando aquela água que tinha uma deficiência, com uma estação de tratamento de água ali que faltava só colocar a parte de vidros para executar. O que que ele fez? Não satisfeito, não ganhou eleição também, graças a Deus. Ele fez, queria fazer um convênio para trazer a Copasa para Adolfo Moreira. Chegou a fazer isso, aprovando na Câmara. Quando a gente ficou sabendo, não, o que que é isso? Tem tudo ali. Vai entregar para a Copasa, gente, a Copasa cobra violência, fala que faz esgoto, não faz. Olha, foi a primeira vez que eu participei de uma manifestação popular, com passeata, com tudo. Com tudo. Fomos até a casa do outro prefeito que chegou e falou, não, você não vai assinar esse convênio. Ele fez a besteira, mas você não vai concretizar esse fato. Não vai. E se não fizesse, poderia pagar uma multa. Olha, pois nós andamos passeata, fizemos, fomos para a Câmara questionava a situação da gente, o que a gente estava fazendo. Falei assim, olha, eu tenho um projeto, apresentamos um projeto na prefeitura, um alternativo, de como seria usando aquilo ali, não ficaria ninguém sem água, essa antiga entrazinha que funcionava, ficaria lá, traía ela para cá, porque tem muita água. Então seria todo mundo atendido com água tranquila, com boa água. Esse prefeito seguinte, nós ficamos em cima dele. Olha, foi uma guerra. Nós somos a Itajubá. Porque eu perguntei o que poderia ser feito. Nós somos a Itajubá, atrás dos juízes, para tentar anular isso aí. Ele não queria, nós somos prefeitura, fomos lá, mostramos tudo, aquilo fazia, falava tanto mais. Aí nós fomos atrás do primeiro, e ele disse, não. Não vai, vai ter que ser, acabou, não aceito, não pode. Gente, não pode fazer isso. Fomos atrás de um segundo, a mesma coisa. Não, você tem que entender que não tem condição mesmo, tem que deixar vir entrar com a Copasa, porque ele é o único obra. Falei, não é, não adianta. O último que nós somos, nós levamos inclusive as fotos da situação. A água nossa é boa, o que está precisando? Lá já vir canalizando essa água. Segurar essa água, tirar mato dela.
prão vai chegar ali, ela está em perfeitas condições, não tem, não tem necessidade, nem em quantidade, nem em qualidade. Esse urso falou assim, não, não tem jeito, não vai ser, você tem que parar com isso. Eu falei, escuta aqui, não fala nome, não, para evitar a confusão. É, você tem que entender que tem esse igual papo. Engraçado, senhor, eu moro aqui, eu dou aula aqui, nesse período aqui, o senhor mora aqui, o senhor paga na sua conta o tratamento de esgoto. E o senhor sabe que não é. Nós estamos sendo roubados pela Copasa. Roubados. E o senhor diz ainda que tem que ser? Não vai ser. Não vai. O que a gente puder fazer, vai fazer. Aí nessa época, o pessoal tudo aqui querendo. Mas foi uma maravilha. Uma maravilha. A união nossa para impedir a vinda da Copasa. Todo mundo lembra dessa história. Aí eu falei, bom, tem que arranjar isso. E onde eu dava aula, tinha um rapaz que era advogado. Eu falei, você vai me ajudar? O que, que eu tenho que fazer? Pedir isso. Vai para procuradoria. Aí o que, que eu fiz? O que, que eu tenho que fazer? Isso, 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 isso. Pegamos foto, pegamos documento, juntei tudo. Eu consegui juntar 1 quilo de papel. Pus envelope, mandei para Brasília. Mandaram de volta dizendo que não, eles não poderiam atender, que isso era uma coisa estadual. Que eu procurasse Belo Horizonte. Muito bem. Peguei tudo aqui de novo. Ele me deu o telefone, o endereço, mandando Belo Horizonte. Consequência. Um desses juízes chegou para falar assim, que isso? Onde você viu? A sua filha fez uma denúncia. Fala assim, ela fez, mexeu com a moral sua? Não. O que ela falou é verdade ou mentira? Não. Foi uma situação. Então acabou. Ela está lutando por ideal. Ela está lutando por ideal. Não tem direito deles. Esse juiz simplesmente, papai, pegou, entrou no processo contra o papai. No duro. Dizendo que o papai tinha... É, chamado para trabalhar na feitura, cadastrado pessoal, indevidamente. Fala assim, não, a falha está exatamente aí. Eu estou tirando esse pessoal da feitura que foi chamado para trabalhar indevidamente. O senhor está errado, perdeu a causa. E eles foram, um continuou em Itajubá. O restante foi para Itajubá, Belo Horizonte. Então, quer dizer, aqui em Itajubá, eles eram bam, bam, bam. Era juiz de renome. Quando são transferidos, lá eles são mais um. Quer dizer, então eles adoram a gente. Mas, não também. Passou esse período, não fez a... Esse, não passou para a Copasa, mais 4 anos sem nada. Aliás, mais 8 anos. Que aí entrou um outro. Aí no segundo mandato dele, ele achou por bem, vocês sabem bem o que é, ele achou por bem começar a trabalhar com a IETA. Aí fez o que não era necessário, ficou esse período todo, então tinha uma série de coisas, comprou tudo, fez, aconteceu, tudo mais. Aí foi feita a reinauguração, como se fosse a primeira. Falei, não, isso eu não perdoo. Entendeu? Aí nós fomos pra lá, lá em cima, na ETA, tudo mais. Eu lembro até que o deputado veio e perguntou, papai, tinha a placa lá da inauguração, então não era inaugurando, estava reinaugurando. Ô, seu Dalmo, é um dos, você falei, é o deputado, não, é um dos, que graças a Deus, o papai sempre teve ao lado dele pessoas que queriam fazer alguma coisa. Não, ganhou essa teta, ele ganhou numa boa, não foi nem através do deputado, ganhou no trabalho dele. Mas nós estamos com tudo aí. Aí, fala um, fala outro. Falei, não posso dar essa chance. Quer dizer, perguntaram, o senhor vai falar, papai não vai falar não, vai falar sou eu. Aí eu fui lá, peguei, podia falar. Aí, falei, como é que tinha sido a história, que a Câmara não ajudou em nada, não ajudou em nada, muito pelo contrário, se dependesse deles. Isso aqui tinha sido entregue à Copasa e contei todos os fatos, tudo, tudo. O pessoal estava lá, aí ele deu o nome que tinha, você foi muito bem dado o nome que você deu, porque essa pessoa que foi vereador, prefeito de Moreira, é a minha infância, eu vivi com ele, ele é amigo, são amigos de verdade da família, então nada mais justo que esse nome. Ótimo, não vamos nem discutir isso, o nome não, agora tem que todo mundo saber, apesar que não tem problema, que todo mundo conhece essa história. Eu só quero que isso fique gravado. Tá gravado aí, tá. E eu nem sabia, porque eu fico segurando na altura da voz. Eu não sei nem se eu tô falando não, muito alto. A senhora tá falando então, numa altura ótima. Eu tô me segurando, porque não. Eu falo muito alto. Aí eles queriam me dar o microfone. Eu posso ficar sem o microfone? Aí o rapaz, não, eu sigo você. Rapaz, não é pra te segurar o microfone, não, pelo amor de Deus, velho. É porque eu falo muito alto. E pra eu falar no microfone, eu tenho que me segurar, então eu vou vindo. É um cansaço desumano, não posso. Mas não tem problema, não. Eu vou me cansar, então. Mas o que que era? Estava sendo feito ali, e aqui na igreja estava sendo divulgado tudo que estava acontecendo lá em cima, não falando da igreja. Mas eu fiquei sabendo depois, porque no dia seguinte, 2 dias depois, eu estava na rua, o sujeito veio me cumprimentar. Parabéns, Elisa, você lavou a nossa alma.
Então, coisas desse tipo, entendeu? E a estação tá funcionando aí? Tá funcionando, então, agora vocês tá. São independentes da rede da Copasa, é isso? Sim, graças a Deus. Olha que interessante. Não ficou. Não ficou. Não. Então, são coisas assim... Ah, resumindo, eu sou apaixonada por mulher. Você já falou isso umas 10 vezes, né? Não, eu, se eu acho falar que não consigo. Aquilo que meu avô gostava, passou pro meu pai, eu tenho. Sou apaixonada, eu acho aqui o máximo. Então, quando eu passo pro Diogo Moreira e vejo a situação que nós estamos, eu não posso aceitar. Não posso aceitar. De jeito nenhum. Sabe? Eu acho que não é assim. O potencial, eu falo para todo mundo, você pegar o sul de Minas, de Pouso Alegre para cá, sem exagerar, de Pouso Alegre para cá, não tem município mais promissor pro turismo que Diogo Moreira. Então, eu não posso aceitar que isso aqui não caminha. Você vê, eu falo, gente, Gonçalves foi criado. Monte Verde foi criado. Porque eles e nós não. Mas é a população. Então a população que passou esse período todo com estação de tratamento de água lá e não exigiu, não fez nada, é o que nós estamos vivendo agora. Tem um certo conformismo. Entendeu? O papai, quando prefeito, ele queria colocar aqui embaixo, nessa várzea ali, um lago. Que seria a entrada de Delfim Moreira. Um lago. Tipo São Lourenço, aquelas coisas, que seria o chamativo. Cartão de visita, né? Rapaz, o que, que você visse? De jeito nenhum. De jeito nenhum. Você viu isso? O que é isso? Eu disse, gente, mas ele está ali. Não custa fazer. Nós vamos criar, resolver vários problemas. Nós vamos ter a parte do turismo, um lago enfeitando logo no início, o tratamento de água e tudo mais. Nós vamos ter que fazer de esgoto, porque ele não pode desaguar aqui de qualquer maneira. Então, tudo isso vai ser resolvido. Deram em cima e não conseguiu. Aí, uns tempos atrás, o sujeito veio sentado, aí, se fizer alto lá, você estava na turma do que era contra, então fecha a boca, você não pode falar nada. Hoje era para estar com um lago aí maravilhoso, e outras coisas mais. E o papai, assim, ele sofria muito com essa situação. Ele, além, por exemplo, esse lance da educação, você tem que arranjar um emprego. Lá na Barra, por exemplo, tinha a escola primária, que ele que construiu a escola. Ele levou para lá a extensão de série, até a oitava série. O governador, né, Zildão, você parece que é louco. Na zona rural, para que? Não, precisa. Porque ela é a região que tem que ser beneficiada com isso. Tem que fazer esse povo estudar. Tem que fazer. Não tem que brincar. E aqui, então, o Moreira já tinha o ginásio, né? Tinha sido criado o ginásio. E assim, o que, que vai arranjar emprego? O colegial não dá emprego a ninguém. Ele vai ter que correr atrás da faculdade. Então, ele criou aqui a escola normal, o magistério. Aí, nessa época, meninos e meninas faziam, tudo mais. Formamos, foram... E teve um lance engraçado. Precisava de professor para dar aula. As pedagogas, eu falei, se recusaram a dar aula na escola. Papai não tem problema. Aí, delegada de ensino de Itajubá e as inspetoras falaram, dá um pouco, ficar sossegado. Essa escola vai funcionar. Eles vinham de Itajubá dar aula aqui em Delfim Moreira. Então, teve magistério em um certo período. Depois também fizeram tudo, acabaram, depois o colegial não tem problema. Que o pessoal começou a estudar também. Então começou a ver um outro mundo. Então o pessoal foi estudar fora. Graças a Deus. Então, não ficou Elisa, limitado. Uma pergunta que faz tempo que eu estou querendo achar uma brecha para te perguntar. Você recebeu muita informação do mundo através dos seus pais, né? Das revistas, dos jornais e tal. E você, pessoalmente, você quis conhecer o mundo? Você também foi lá fora, você viajou? Como é que foi sua vida? Você ficou a nível só nesse... de Brasil, a gente não conhece o quê? Acre. E eu achei interessante, eu falei que eu não queria conhecer a menina que morava assim, vale a pena conhecer o Acre. Uhum. É muito interessante, até tem aquele lance de não ser do Brasil, passar por ser do Brasil, aquelas coisas tudo, né? É. Então, quando a gente estava voltando de Fortaleza, uma das viagens, nós passamos... Como é que vocês iam viajar de carro, isso? Olha, pro sul, nós fomos de carro acampando. Mas peraí, com seu pai, com sua mãe? Não, não. Quem era? Mamãe não. Mamãe tinha que trabalhar, então eram irmãos. Os irmãos sul, iam viajar juntos? Foi o meu irmão mais velho, o caçula, minha irmã e eu. Um guiando e os outros juntos ali. Variando a gente ia. É. De barraca. Barraca acampando. Acampando. Acampamos em torres, tudo. A outra vez, a gente foi subindo. Sim. E a gente levou, era uma caravana do meu pai, caravana. A gente levou pra cozinhar. Fogão e tudo mais. E tradição mineira, né? Aquela carne e a gordura. Sim, e a gente levou. Quando a gente parou perto de como é que chama? Salvador, Fortaleza. Não, ali. Tinha passado por Ilhéus, aquelas coisas tudo.
nós paramos o carro. Aí foi cozinhando, e aquele cheiro é muito gostoso. Passou um sujeito, e olhou aqui, o pessoal passava, olhava e continuava. Esse sujeito não contentou. Ele andou, parou o carro, disse, gente, o que é isso? Ué, nós estamos cozinhando. Mas como? Falei, tem um fogãozinho aqui, duas bocas, o gás pequenininho, a gente arma aqui, porque ele fica mais barato pra gente. A gente trouxe a carne, é, essa verdura. Aí experimentou, não, isso é coisa de outro mundo. Aí só vocês podem ficar, vocês podem continuar, eu sou só, vocês vão ficar, não tem preocupação não, vocês vão ficar no Campo Clube Brasil, ali em Salvador. Aí nós ficamos, deitamos, foi uma festa. E ali a gente andava. Aí dali a gente virava tudo, pronto. Aí, para esse lugar, por exemplo, para o Nordeste, foi eu e minha irmã. Nós abolimos de cara Sergipe, não sei porquê. Resolvemos, quer dizer, fomos direto para Maceió. Aí a gente ficava 3 dias, 4 dias, andando feito doida. Esse senhor de carro também, não? Não, aí nós fomos, pegava, fomos de ônibus. Outra vez de avião. Aí a gente andava e ia subindo. Até onde dava. Não, a gente conhecia tudo. Paraíba, choveu para dar com pau. Falei, vamos embora daqui que só terra vive. Se a chuva vai acabar carregando nós tudo. Se aí pegamos 11, fomos embora. E era muito doida a viagem. Muito doida, você passava a noite viajando, né? Sim. Mas uma coisa interessante. Os ônibus eram bons. E aonde parava, tinha o restaurante era bom, banheiro, tudo, você tomava um banho de água quente. Dava pra tomar banho, tudo. Né? Então é uma coisa doida. Você entrava no rosto, você passava por cima de tudo. Aquelas coisas tudo. Mas tava lá. Levava galinha, levava tudo. Comida. E muito interessante, minha irmã, teve um dia, ela teve uma febre, uma noite. O pessoal todo do ônibus ficou apavoradíssimo com aquela situação. Foram ver, dar remédio pra ela, preocupar com ela a viagem inteira. Até que ela disse, eu estou bem, pode ficar sossegado. Aí todo mundo veio, tá, continua a viagem, uma boa. Então são coisas que você não esquece. Claro. Aí depois a gente foi também. Então nós viemos, pegamos tudo. Pantanal, tudo. Nós só não fomos para o Acre, Rondônia, Roraima e Manaus, que não vamos usar o calor do cão. É. Eu não dou conta de ficar aqui não. Não dou conta, eu não suporto o calor. E a gente sempre viajava no inverno nosso. Porque eu não suporto o calor. Nunca, eu não sei como é que eu dei. Até hoje eu não entendo como é que eu ficava embaixo de sol, porque não era quadra coberta, era quadra aberta. Então era segunda a quinta, dando aula de manhã e de tarde, e quando chegava final de semana, eu estava na quadra ou na piscina, nadando, jogando. Aí eu pedi, o demônio falou, você não pode fazer isso. Você não podia nem estar morando no Brasil. Você não pode. Eu falei, escuta, vamos conversar assim, vou dar aula sim. Já conversei com ele lá em cima, tá tudo acertado. Eu vou dar aula, aí depois, pronto. Tanto que hoje eu não posso, você não brinca não, porque uma saidinha ali, você pode trazer tudo que você não teve. Você usa protetor solar? Uso. Aí já tirei um aqui do nariz, tirei um no pescoço. Mas chapéu também quer saber. Sem problema nenhum, vou indo. E se pudesse eu voltaria, dando aula. Não mais nadando, jogando, não. Ô Lisa, então vamos falar aqui você hoje, né? Acho que a gente ficaria conversando muito mais aqui. Você vai dar umas duas horas. Não, mas que eu adoro falar. Eu sei, mas eu acho que a gente pode voltar outra vez. Acho que eu já dei umas 2 horas de vídeo aí. Hoje você tem um restaurante, tem uma lanchonete e uma pousada, é isso? Exatamente. Você largou restaurante... a educação física e veio para a estrada. Não, eu não larguei. Ou a educação física te largou. Eu continuei, eu aposentei e continuei trabalhando. Uhum. Aí eu trabalhava, mas assim, particular. Porque eu não tinha mais jeito. Então eu dava natação, dava hidroginástica, tudo. Aí nesse meio de caminho, a minha mãe faleceu. Falei, bom. Falei, pai, eu vou continuar trabalhando. O senhor está muito bem. Minha mãe morreu com 83, meu pai estava com 83 também. Eu continuo trabalhando e venho posar aqui todo dia. Então eu trabalhava, saía correndo, pegava o ônibus na estrada e ia para o Moreira. Ficava, posava, porque no dia seguinte cedinho. Eu ia para Itajubá de novo. Aí, depois de 1 ano e 5 meses, meu irmão faleceu. Aí não teve mais jeito. Papai ficou muito mal. Falei, bom, eu já fiz tudo que eu queria fazer a nível de educação física. Já trabalhei, já dei aula, já trabalhei com meus alunos. Foi uma experiência de vida maravilhosa. O que eu aprendi com meus alunos, eu sempre falo isso, do Silvério Santos, foi lição de vida, uma atrás da outra. Porque era uma carência, assim, moral, financeira, tudo. Aí eu falei, bom, agora eu vou largar tudo e vou para o Moreira. Mas na minha cabeça, Delfim Moreira era aquela que eu tinha deixado lá atrás. Com aquela coisa que a gente fazia, acontecia e... Caramba! Quando eu vim morar, seu pai não deu conta. Eu vou deixar o senhor louco ou vou ficar louco. Então vamos comigo para o bairro, daqui eu não saio. Falei, pai, não tem jeito, pai. Pelo amor de Deus, não tem jeito. E aí a gente começou a trabalhar junto no restaurante. E assim, o restaurante foi criado por ele em 72.
E aí ele foi, ele criou, ele fazia a coisa dele e tudo mais. A primeira coisa que nós tiramos dele foi trabalhar à noite. Era muito arriscado, porque essa estrada deixou de ser nossa. Porque era a gente que usava. Isso aqui ficou do mundo. É. Então era a gente que você não sabia que estava. Não era mais a casa. Não, de jeito nenhum. E um dia eu fui buscar a minha irmã em Itajubá, ela vinha de Belo Horizonte, chegava umas 5h30 da manhã. Quando eu passei ali, no bairro, onde é a pamonharia, sabe aquela hotel ali? Tinha uma caminhonete, tinha uma coisa deles lá de madeira ainda, e uma caminhonete com as duas portas abertas. Eu tirei o carro da estrada, falei, ah, eu vou ali ajudar. Falei, eu vou ajudar quem que eu não sei nada, mal posso pôr gasolina no carro, deixa eu ir embora. Peguei e fui embora, peguei a minha irmã na volta, aquilo lá estava empinhocado de gente. Naquela caminhonete estava o pai e o filho assassinados. Aquela que você não parou. Que eu não parei. Quer dizer, se eu paro, até provar que o focinho de pulga na tomada, o negócio estava feio. Falei, pai, à noite eu não trabalho mais. De jeito nenhum. E durante a semana também não justifica. Segunda eu já não trabalhava, porque era dia de faxina. Falei, nós vamos estudar a situação. Sábado, domingo, o senhor vai trabalhar. Agora nós vamos ver um dia de semana. Domingo vai todo mundo embora, então não justifica a segunda-feira. O trânsito todo está indo e voltando é na sexta-feira. Então a partir de hoje vai ser sexta, sábado, domingo. A gente começa a servir às 11 horas e vai até às 5 horas. Está de bom tamanho para o senhor. É? Vai ser assim, sim, e começando. E ele assim, ele sentava, todo mundo vinha, ele contava caso. O pessoal adorava chegar. E ele sabia muito da história de política. Tipo, tem um pessoal que veio com a menina da biblioteca de Belo Horizonte. Dois rapazes. Itajubá, trouxeram ele aqui. Eles aqui. Passaram no restaurante para mandar com eles. Essa menina ficou professor, gente, vocês têm uma biblioteca ambulante. Uma biblioteca viva. Se vocês não derem valor a isso, vocês não têm cabimento, gente. Não interessa a biblioteca cheia de livro. Ele está ali falando, ele está vivendo. Tudo assim. E ele gostava muito de política. Ele vivia política. Aí, pronto. Começou a trabalhar aqui. Aí eu falei, pai, eu não estou aguentando, não. Fazer o quê? Deu fundeiro de segunda a sexta, pai. Comecei da hidroginástica aqui, comecei a fazer... Mas não era, não tinha jeito. Aí aquela lanchonete, meu irmão que tinha criado, construído. E o menino que trabalhava lá um tempo já, meu irmão trabalhou um pouquinho, achou um emprego lá fora, o outro, e foi embora. Aí ele cedeu, que era filiado dele. Eu disse, então você vai trabalhando aí. Ficou ali uns 14 anos. Aí um dia ele falou assim, não quero mais. Falei, ótimo, é a minha deixa. Mesmo você quer de verdade, se não quiser, é algum jeito. Não, pode deixar. Eu só não vai ser bar, vai ser lanchonete. Aí comecei a trabalhar. Fiz a minha reforma, tudo. Já falava pro rapaz, você vai trabalhar e vai dizer pra todo mundo, olha, não vai ter pinga. Ninguém vai casar, não. Pensa aqui, não vai que, vai ser assim. E pra abrir ali, eu cheguei e falei, ajoelhei, meu Deus, veja bem, eu quero. Mas eu não sei se é o que eu quero, vai ser. Então, se for pra eu abrir, isso eu faço na minha vida toda. Tudo que eu vou fazer, eu tenho essa conversa anterior. Se for pra eu abrir, fazer, abre esse caminho pra mim. E foi uma coisa tranquila, muito tranquila. No dia que eu abri lanchonete, nada de ninguém. Falei, olha, peraí, coisa estranha. Ninguém. Parou tudo. Aí alguém disse, Luiz, não tá sabendo? Eu disse, não. Foi quando a serra lá partiu. Desmoronou a estrada. Eu falei, muito bem, não estou entendendo muito bem não, mas vou respeitar a sua vontade. E aí nesses 7 meses que estava arrumando a estrada, eu fui aprender a trabalhar com lanchonete. Eu sabia trabalhar, eu sabia dar aula, tinha consciência que eu fazia isso muito bem, pela conversa com meus alunos, e sabia atender restaurante. E nesse período, nós fomos aprender a trabalhar com lanchonete. O que era viável, o que não era. Aí quando arrumou lá, eu abri e estava tranquilo. Sem problema nenhum. Aí eu agradeci muito a ele. Não, aí eu falo que Deus é batuta. Eu falo, gente, mas é de uma... Eu fico impressionada com a inteligência, a capacidade de Deus. E você tem que entender que é o tempo dele, a vontade dele ter fé. E é uma coisa que a gente foi criado a isso. Com fé. Isso é o que norteia a nossa vida. Porque se você imaginar... O que a gente passou na infância e tudo mais, as dificuldades todas, e chegar onde nós chegamos, respeitados, todo mundo, pô, minha irmã trabalhava na prefeitura, Belo Horizonte, Sudecap e tudo mais, hoje o pessoal chama para fazer trabalho, para aposentar, a pessoa ainda chama para ouvir o parecer dela. O meu irmão como geólogo, lá, tudo, não teve um senão para ninguém. O Darcy, que é o segundo irmão, ele trabalhou na Curitiba, o pessoal, quando ele faleceu, o pessoal disse, olha, você não imagina o que Paraná Paraná deve a seu irmão. Quer dizer, ouvi isso? Não, não precisa mais nada. Acabou. Piscicultura. Ele saía dali o tempo todo. E meu irmão não tinha uma perna. Aos 14 anos, quando nasceu meu irmão caçula, ele num acidente de trem, ele perdeu a perna. De trem? Aí agora você imagina. Foi pra Itajubá. Cortou assim, perdeu o dedo.
Foi ficando, necrosando, cortava um pedaço. Quando cortou na metade da canela, meu tio, que era farmacêutico, falou pra minha mãe, olha, se você quiser que o seu filho viva, saia daqui imediatamente. Aqui ele morre. Aí meu pai disse, pra onde? Belo Horizonte. Aí meu pai conseguiu com os amigos dele, graças a Deus, esses grandes amigos, bons amigos, vieram buscar o meu irmão com um aviãozinho teco-teco. E meu irmão foi para Belo Horizonte, a minha mãe ficou lá 3 meses dentro do hospital, até que conseguisse ajeitar tudo, cortou com 4 dedos abaixo do joelho, e ele veio para casa. Aí foi aquele trabalho da aceitação dessa deficiência. Ele não tinha complexo. Meu irmão nadava, cavalgava, dançava, fazia de tudo. Pulava muro, tudo. E aqui entre nós a amizade muito grande, porque cada vez a gente tinha que unir mais. Então, assim, é exatamente aquilo que eu falo. Mexeu com um, mexeu com todos. Tá todo mundo na briga. Não tem esse negócio assim, não. Aonde tá um, tá todo mundo. E a gente criou isso tudo e foi crescendo. Tudo. Ô, Elisa, por tudo que você me falou, antigamente parece que era melhor que hoje, né? É, não sei se eu tô errado, mas hoje, o que que tem de melhor que antigamente? Nada. Nada? Nada. Mas o que te move, assim, acordar de manhã e sair da cama e falar, puxa vida, vou fazer o meu dia? A fé de que isso vai melhorar. Isso vai melhorar. Com certeza. Tem dúvida. Vai, a comunidade vai acordar. Que a única chance da gente ir é a população de Delfim Moreira crescer, querer. Pode entrar prefeito, pode sair prefeito, se a comunidade não enxergar o potencial que nós temos, a população tem que enxergar isso e querer isso. Se não, isso a gente não vai. Não vai mesmo. Elisa, foi uma delícia te escutar, viu? Aqui vou correr. Foi, acho que... Desculpe. Pessoal vai... Não, por favor, se emocione, é muito gostoso. Acho que muita gente vai gostar de escutar também, vai pedir mais. E eu vou falar com você daquela casa. Ah, da fazenda. Da fazenda, é. Numa oportunidade futura, eu gostaria de ir lá com você. Ou uma outra pessoa que você sabe. Não, que, tranquilo, que vale a pena. Lá, acho que o trajeto até lá. Vai ser eu muito acho legal. Que vale a pena você. Não sei, você gosta das histórias. Claro, das pessoas não. Vivas contando a história. É. Porque Delfim Moreira é um lugar, se ele é único. Ele é único. Não tem, gente. Não é que eu sou assim, apaixonado. Não. Tem que enxergar todo mundo que vem aqui. E eu fico preocupada assim, entendeu? Quando o pessoal vem comprar a terra aqui. Porque eu falo, meu Deus, e se mudar as coisas aqui? Aí eu falo pro pessoal que mas mexe... Mas tá mudando já, né? Não, mudar pro melhor pode. Ah. Aí eu falo pro pessoal, gente, quando a pessoa chegar procurando terra, alguma coisa, primeira coisa que você tem que fazer, por favor, olha nos olhos dela. O olho é espelho da alma. O olho é espelho da alma. Porque eu sempre falo pros meus alunos, olha meu olho. Eu tenho que conversar com você olhando em mim. Porque aí eu vou saber se você está sendo verdadeiro ou não. Não vira a cabeça. Se você virar a cabeça, tem falsidade nisso. Então eu falo pra gente, olha no olhar da pessoa. Se você sentir que o coração dela de fato está querendo, que ela está vindo aqui e vai manter essa essência de Delfim Moreira, venda, faça tudo para vender. Mas se você perceber qualquer coisa, pelo amor de Deus, coloca obstáculo, fala que não tem jeito não, que está difícil chegar até lá, mas não deixa. E a gente está percebendo que as pessoas que estão vindo, não é, Cristiano? As pessoas que estão vindo estão continuando isso para nós. Que legal. E é muita gente de fora. E a gente está vindo produzindo. Temos o caso do azeite, tem um pessoal que são casas de coisas. O rapaz aqui, o melhor azeite já catalogado do Brasil. E com ele tem as amora que ele trabalha também, geleia, pimenta. Os outros lá em cima que mexem com orgânico. Orgânico. O Pedro lá, ali no bairro Rosário, fizeram a experiência com as frutas vermelhas. Estão produzindo todas. Truta, Delfim Moreira. O que, que tem mais Delfim Moreira? Cachoeira e água gelada e bimbo. É o que a truta gosta. Então nós somos o maior produtor de truta do Brasil. Então nós temos que fazer isso aparecer. Bom, aqui é um caminho já. Exatamente, temos. Delfim Moreira é o máximo. Então o pessoal vem de fora. Eu vou repetir isso 1000 vezes. Isso vai ter que entrar na cabeça dos meus conterrâneos. Delfim Moreira é tudo. É o máximo. É o máximo. Não tem ninguém igual a nós. Município nenhum. Isso aqui está pronto. É, o pessoal está vindo, pegando terra e produzindo. Então o que faz? Vende muda, paisagismo, frutíferas. O outro faz isso, aquilo. Então por que não nós? E aqui aconteceu um fato, por exemplo.
Quando foi para construir, um rapaz veio apaixonado por aqui, um médico, foi quando vier esse pessoal de Cotia, de Goiânia, né? Ele chegou, ele se encantou, não foi essa história? E apaixonado, só que ele não chegou a ficar aqui, ele faleceu. E o pessoal veio, e com essa vinda deles para cá, eles tinham que morar em algum lugar. O que que eles fizeram? As pessoas saíam da casa e alugavam esse pessoal. Aí, era uma maneira de ganhar dinheiro, só que olha, a ganância foi muito grande. Um aluguel que era 200, 300, foi para R$1.000. E coincidentemente com esse pessoal também veio a usina ali, que foi uma judiação. Usina de? Ali, geração de energia. Ah, é? Negócio que tinha que ser estudado, foi feito a toque de caixa. Uhum. Foi ou não foi, Cristiano? A toque de caixa, uma vergonha. Mas tudo bem. E nós temos cuidado que isso aconteça com as outras cachoeiras. Porque se nós temos de beleza, cachoeira, como é que a gente pode permitir uma coisa dela? Podemos. Então esse pessoal veio e produziu mesmo, está fazendo. Graças a Deus, quem está vindo para a essência de Moreira sendo mantida, que não pode mudar. Ô Elisa, a gente deu uma parada aqui, mas eu quero te agradecer em nome de todo mundo que está assistindo. E você ter dado seu tempo e falado com tanta paixão desse lugar que você ama. Muito obrigado. Todas as vezes que eu for chamada a falar de Delfim Moreira, legal. Eu vou, porque então, eu sou apaixonada. Então vou te convidar de novo para alguns assuntos pontuais. Na fazenda nós Sim, vamos lá. Sim, na fazenda vale a pena conhecer. Legal. Vale a pena. Então até a próxima, e gente. Vale a pena conhecer Delfim Moreira também. Elisa, então vamos dar um fim nesse vídeo aqui. Isso. Que você gosta de falar? Gosto. Não, se deixar eu falo. Eu acabo me vacilando e pergunto de novo, aí você cumprindo a conversa. Então até a próxima. Tá? Até. Obrigado, seja gente. Breve. Obrigado. Seja breve. Obrigado. Legal.